Salve, salve, galera! Boa noite! Sejam todos muito bem-vindos! Eu sou o Alexandre e estou aqui hoje na Twitch da Fighting Girls Community fazendo o nosso torneio beneficente Femme Fatale em prol da Rede Feminina de Combate ao Câncer de Navegantes. Aqui na tela nós temos os nossos patrocinadores Gamescare, DX Textil, Largados da MK, Fire Angels, MK do Sal e Pet Shop Campeão. Já temos aqui também o nosso Pix para doação. Quem quiser fazer um Pix aí durante a live, a gente vai estar falando quem está fazendo o Pix. É o fghousebr@gmail.com. Mas eu não estou sozinho, eu estou com uma renca aqui comigo no grupo. Vamos começar aqui, ó. Quem quiser ir falando aí, ó. Satoshi, pode falar que Satoshi vai estar comigo hoje na narração. Salve, Satoshi. Satoshi está aí. Vamos lá, Nébula também está por aí. Nébula. Boa noite, gente. Tá todo mundo bem? Eu tô vendo aí o chat. É, Miss Leatherface, boa noite. É. Predador. HGB, tá uma galera já junto aí. A Arlequina também. As meninas já tá preparada. É, a Arlequina também tá por aí. Salve, Arlequina, boa noite. Eu tô aqui. Boa noite, galera. E a Karina também. Karina tá isso aí, mano, tudo isso. Meu Deus, o papo hoje vai ser forte, vai ser grande. Eu fui trocado com força. O predador sempre do predador, ó. Olha o predador com ciúme, hein, que ia estar aqui junto, ó. Mas então é isso aí. Meninas, quem vai jogar, se puder já ir pra sala Edenia, quem for PlayStation com PlayStation, a gente já começa a fazer as lutas de vocês na sala Edenia. A gente tem aqui as brackets estão na tela. Nós vamos fazer da luta 1 até a luta 10 hoje, tá, galera? A Quara Spring Camari, a Ana Cassie Canébula. A Nébula, se a Nébula quiser chamar a Ana Cassie combinar aí numa sala crossplay, você já pode fazer em off, Nébula, só que não passa... Tá, eu vou confirmar aqui, eu vou fazer. Isso, aí tu faz em off, só que não passa o resultado. Daí a Ana Cassie vem aqui na sala e eu puxo o replay pelo perfil dela, beleza? Beleza. Aí nós temos aqui a Tainá... Com a Notre Dame. A Notre Dame não vai poder jogar ela, que não vai poder jogar, né? Confirma só pra mim, eu acho que é a Notre... Ah, não, é a Violeta que não vai poder jogar, desculpa. A Violeta não vai poder jogar. Aí aqui a gente já tem montado quem passa pra onde, quem perde já vai pra luz. A Notre Dame disse que pode jogar. A Notre Dame vai jogar, beleza. Então vamos ver aqui, a gente já tem a Cora, já tá aqui. A Notre Dame tá aqui. A Tainá tá aqui, a gente já pode começar aqui, ó. Tainá com a Notre Dame, já vamos fazer a primeira luta aqui, galera. Vamos aqui, vamos chamar as duas. Fechou. Ih, o negócio aqui é rápido. Satoshi, tá chegando a imagem certinha pra ti, Satoshi. Alô? Cric, cric, cric. Cadê o Satoshi? O silêncio? Cadê o Satoshi? Satoshi? Morreu! Alô? Satoshi morreu! Satoshi tá aí? Eu vou marcar minha luta aqui com a Ana. Isso, não, eu vou fazendo aqui, ó. Já temos aqui a primeira luta na tela. Ok. Tudo personalizadinho de rosa, lilás, é só tudo feminino. Estamos aqui no tubo rosa. E morreu o Shadow. O pessoal tá chegando em peso aí, galera. Quem quiser fazer doação, galera, quiser mandar o Pix aí, pode mandar o Pix. É isso aí, pessoal. Pode fazer, que a gente vai estar atualizando aqui os valores ao vivo aqui para o pessoal saber como é que tá os valores aqui, tá, pessoal? O valor arrecadado vai para a Rede Feminina de Combate ao Câncer. Isso. Olha o Satoshi que apareceu! Olha, apareceu. Apareceu. É isso aí, vamos ajudar a rede, né, vamos colaborar aí, pessoal, cada um fazendo a sua parte. Vamos começar a primeira partidinha aqui, então, a Tainá contra a Notre Dame. Notre Dame. Esses nomes muito difíceis que essas meninas colocam. Ó, o Sulista também tá aí. Salve, Sulista. Bem-vindo. Boa noite, Sulista. Vamos lá, vou narrar essa primeira e comenta aí. Beleza, Satoshi?
Scarlet Vestana. Então vamos lá, já vem uma Scarlet. Você já foi uma pessoa. Scarlet versus Kitana. E agora você não tem mais alma. E começou! Já tá mandando o Lonzinho, defendeu bem ali. Tainá aceitou, não defendeu. Nota vai pra cima. Kitana, Kitana do Descubra. Kitana com aquela variação do overhead. Se vir punição, vai levar com o Chiblow, hein? Jogou no tornadinho pra cima. O povo ia ter usado interação. O ponto do combo ali. Nossa, Curse de Blow! Meteu o D2, tirou do canto, mas meteu o D2 e fechou o round. Seu destino está aqui. Round 2, fight. Segundo round, mandou logo magiazinha low. Bolha de sangue. Saiu bem no roll ali, pegou nas costas. Usou o Airscape. Quebrou. Low. Vai pressionando, botou a Kitana no canto, aceitou. Contra-ataque. Dropou o pulo. Acho que ela quis pular pra frente, pulou neutro. Nossa. Jogou pra longe, lequezinho. Punição bem. First blow. Nossa, ela tá com fatal blow aqui. E fechou o primeiro round. 1-0 pra Notre Dame. Nice. Mother Dides. Você tá dando essa dica, hein? Jogou certinho. A Tainá andou dropando ali, errou uns combinhos, mas é que ela levou muita punição no roll, né, Satoshi? A Mother deu uns roll ali de escape ali, deu certinho, pegou ela descosta, né? Eu tô vendo, a luta com delay, mas essa Kitana tá bem forte. Verdade. Ela tá fazendo o que pode ali mesmo. Tem que ir pra cima e catar no menor whiff que tem já. Sim. Confirmar com. Que além de negativa de overhead do Kitana, ele tá tanto dano aqui. Sim. Mimincan, gente, aqui é o nome da sala, alguém sabe? É a Sala Edenia, a gente tá na Sala Edenia. Você vai falar com você. Começou. Tá tentando uma punição, Lowzinho pegou o E-Cap, ele puniu. Lagzinho. Levantou no tornado. Usou o Airscape. Overhead. Defendendo bem a Mother, puniu, levantou no tornado de novo. Mandou o golpe do leque. Leque overhead. Botou no canto. Pressionada, Tainá, não consegue sair do canto. Crush and blow. E fechou. Tem o primeiro round da segunda luta já. Muito forte. Ó, a Ana, daqui uns 10 minutos ela chega em casa. Fechou. Lisa. Defendeu bem, agora o tornado não conseguiu punir. Defendeu. Deu contra-ataque. D2 não pegou. Foi apertar o botão, levou punição de novo. Levantou no E-Cap, dropou. D2 cantou. O E-Cap também. Essa Kitana da nota, ele tá. Robinho. Opa. Nossa, ela manda o D2, não quer nem saber. A nota não pegou. Bom teleporte. Nossa! Usa o Fatal Blow! Usa o Fatal Blow que é fechado. Opa! Opa, tá dando lag. Olha esse lag! Tá dando lag. Olha esse lag, é de boom! 2-0 pra Nother, já entra em situação de 7 points. Ali, apesar de ter dropado o combo ali, podia ter dado o flow, não tá jogando mal, jogando bem.
O problema é que a Another tá muito boa, cara. Sim, tá muito botando forte. Pressão em cima da Tainá forte. Então ela levantou, e como? Ó, o Felipe já tá botando ali, ó. Defende mais, Tainá. Tainá, Tainá. Deixa eu abrir o meu Pix aqui, vamos ver se apareceu alguma coisa no nosso Pix aqui, ficar no monitoramento. Ó, o Blade Combat. Até agora nada, galera. Quem quiser fazer o Pix aí, qualquer valor, tá, pessoal? Qualquer valor é bem-vindo. Valeu, Militão. Agora o Mix tá indo. Começou, já foi pra cima. Defendeu bem, mano. Soltou a defesa no tornado. Ela foi tentar punir e levou o tornadinho ali. Nossa, eu tô vendo com um delay enorme, cara. Tenta atualizar, às vezes ela fica com menos. Dá uma atualizada, baixa um pouco talvez a resolução. Não, já tá com Fatal Blow ativa, Tainá. Nossa, a Another não perdoa. Match point, não alivia. Não alivia, hein? Tentou a punição ali. Pulou bem, perdeu a punição. Ó, saiu do roll e puniu de novo. Tornado no canto. Nossa, First Blow. 388. Olha, mandou combinho ali com o overhead no final. Defendeu a punição. Tentou o Fatal Blow ali no desespero. Defendeu bem o low. Levou o leque e fechou. 3-0 para Another Day. Já vamos lá atualizar as brackets. Tô no iFood, não sei se dá para ficar aqui. Caramba. Então é isso, galera. Vamos lá, já vou lá atualizar as brackets. Deixa eu sair aqui da sala primeiro. Vou trocar a tela aqui. 3-0, então, para Another, mas a Tainá joga mais de novo, hein, Tainá? Não se desespere, não se desespere que você joga de novo. Fechou, já temos aqui uma na Losers e uma na Winners que já tá para... É, a Tainá já não joga mais, a Tainá já... Ah, a Tainá não, a Another já tá classificada para amanhã, hein, a Another. Levou uma sorte, já caiu para frente e ganhou, já foi para a próxima. Vamos ver quem mais tá por aqui. A Guilherme Bicho tem que esperar a Core Spring. Vamos ver se a Core Spring já chegou. Core Spring tá por aqui. E a Maria também tá. Então vamos aqui. Vamos pra próxima luta. Pra decidir quem vai contra a Guilherme Bicho. Exatamente. A Mari já entrou. Ô, Ana Kess já tá aí no chat. Salve, Ana Kess. É, a gente vai pra hoje. Core Spring também entrou, então vamos pra próxima luta. Pode apertar o botão, pessoal, e iniciem. Vai ter Cast e Scarlet aí, ó. Scarlet voltou, Mari trouxe Scarlet também. Quer fazer essa, Satoshi? Tá com a variação. Tá com a variação Zoner ainda. É.
Voador, enlouquecer, chute mobilizador. Vamos lá! E bulha aí! Começou, vamos lá. Se respeitando mutuamente, já levou a voadora no meio da cara. Só no zonerzinho. Conseguiu entrar no grab. Cascade. Não conseguiu confirmar, agora pegou no combo. Meteu o crushing blow. Esse é chato, cara, esse golpe. A Mari tentando quebrar a defesa da Cora, agora conseguiu. Pegou no ponto de ebulição. Esse golpe tira muita vida, cara. Como que pode? Sim. Rastou pra picar ele, vai uma pancada. Pegou no hopzinho ali pra escapar da pressão e fechou. Cora já levou o primeiro round. Caramba. Arriscou ali o chute low. Putz, manteu as barras, não quis quebrar. Ale, pode comentar aí, cara. Nossa senhora, 247 de dano. 3 golpes e ponto de ebulição, filho. Quase 300%. Pois o telepote fica no canto. Mas já foi pego de novo no, na string da Cora. Pulou ali do grab e... Nossa. Esse falta bom descarte é rápido, cara. Você não percebe quem tá vindo. Salve Alvarez, Alvarez tá no chat também. Nossa, pegou. Pegou Fatal no Zoni. Blow? Zoni! Foi no Zoni! Eu tô no Fatal Blow. já tá jogando? Tá jogando já? Não, eu tô no Fatal Blow aqui no vídeo. Eu quero ver a hora que tu for jogar. Se tu vai deixar o microfone ligado, eu quero ver tu xingando também. Quero ver a hora que tu for jogado. Eu estou com medo. Ana Kessy, pega leve com a minha menina, hein? Ô, Alexandre, menina das bochechas rosadas. Ah, sabia, né? Tava demorando pra ela lembrar disso. Tava demorando pra ela lembrar disso. O demolidor não deixa esquecer. É. Ó, o Paulo também tá aí. Salve, Paulo. Tá tosse. Na mesma variação, vamos tentar de novo, né? Segue pra defesa aqui. Agora tem uma defesa muito boa. Ô, chefe. Crush. Nossa. Agora tá na maldade, hein? Agora tá na maldade, velho. Olha isso. Nossa, esse queijo é imparável. Deu para de fuga, tem crushing blow ali. Conseguiu pegar no meio da string da Scarlet. Nossa, pegou mandou. No Fatal Blow. Mandou. Isso é muita vida também, cara. Esse Fatal Blow da Scarlet não escalou. Ele não escalou, mas... Aí, 440% de vida. Quebrou na hora certa agora. Agora tem que tomar cuidado com o Zoni. Nossa, pegou.
2-0 pra Cora agora. É, gente, 7 pontos já. Mas tem que dar um jeito de pressionar mais, tentar quebrar a defesa da Cora, porque quando ela consegue, a Cora corre pra trás e zoneia, né? Sim. O Zone... Nossa, agora é mais pouco, agora que eu vi aqui. É, e o Zone da Cassie Cage é forte, né, cara? Tem o Zone Lu e tem o alto também, né? O médio ali, né? Tem como... É. Vamos aqui a nossa central de doações. Até agora nada, hein, pessoal? O Pix tá na tela. Quem quiser doar aí pra Rede Feminina de Combate ao Câncer, galera, pode doar aí que eu vou estar falando o nome do doador aqui ao vivo, hein? Vamos lá, pessoal. Até agora tem esse... Vamos lá, pessoal, ajudar a Rede Feminina. É, a gente tem esse valor aí, galera, R$905,34, que a gente arrecadou até agora de inscrição e de patrocínio, hein? Ó o Sora no Xirari. Salve, Sora! Viajando pra tentar fugir do... Tentar fugir desse zone da Cassie. Sim. Vai ficar intangível, aí não tem. Não tem mais tirinho. Tem mais tirinho, cara. Não tem mais Call of Duty. Oxi! Nossa senhora! É, outro agora jogo, sim. Hein? Outro jogo. É aquele que ela falava, né? Agora não, agora eu... Uau! Ah, pode desbloquear? Nossa! Você quer mais? Atropelou nesse. Round 2, fight! E aí, Kruger! Boa noite! Galera, tá colando em peso aí, galera! Acabou de levar um Crush Blow, hein? Exatamente! Agora levou! Nossa, a Jade, ela é complicada, cara. Sim, muito. E eu gosto muito dela. Como você vai de um lado pro outro, ela aí com essa... Vixe, mano. Eu também gosto, até que eu tô treinando com ela. Eu tava pensando em começar a treinar com ela, exatamente com ela. Ainda não tá bom pra jogar, mas eu tô treinando. Lembrei da música da Carol. Essa foi uma cara. Essa Jade aí foi pra cima com tudo fora da Cassie. Cassie não tem muita chance. Ô, solista, tá eu, Alexandre, tá o Satoshi da Fire Angels, tá a Nebula, tá a Karina. Tá. Eu! A Mayara. Tá a Mayara aqui também. Nós estamos uma gangue aqui hoje. Falta uma gangue pra fazer a live. Amanhã, hoje tá pesado o clima. É. Lembrando que continua amanhã no canal da Fight Game House. Amanhã, 8 horas da noite, a gente tá de volta com o top 8. Hein? Sim, amanhã o Demolidor tá aí, né? É, se ele não me purar, porque o Demolidor ultimamente anda me dando cano bonito, hein? E tem que entender que ele tá em lua de mel. É, aham, dou pra ele lua de mel. Round one, fight. Sim, joga de novo. Tainá, joga de novo. Nossa, o V-Red entrou, hein? Deitou. Boa, saiu no roll pro Neo, jogou no canto. Vassourinha X. Eu vou jogar com a Ana, eu vou travar aqui, ok? Beleza, vai lá. Tomou. Nossa, não conseguiu punir. Demorou pra punir também. Nossa senhora! Agora, só gol. Meu Deus! Tinha rápido, hein? Não tem perdão. A Mari tá... Tá invocando, hein? Tá querendo dar esse cara pra ficar Jade. Outra postura. Sim. Saiu no roll. Tomou overhead.
Cara, ficar no canto com o QSQ já é complicado, hein? Foda mesmo. Ela vai, ela não te derruba e... Nossa, completinho o combi, hein? Muito bom. 2x2. 2x2, hein? O Tata disputado, hein? Você tá? Até agora a Jade foi... também, olha só. Ai, é lindo. Eu tô amando tudo isso. Olha esse Paulo! Olha esse papo do Paulo, que isso? Meu Deus! Olha esse papo assim? Do Paulo! Ai, cara. Quem tá rolando ele aqui? Tô acompanhando o chat. Essa mulher. Ai, esse chat tá engraçado, gente. Não, olha. E Paulo pervertido! Olha isso! Agora não tem. Agora alguém passa pra winners e alguém cai pra losers. Não tem mais história. 2x2, bora lá! Já botou o brilho pra não sofrer, mas já foi contestado já. Carregou a arminha. Essa arminha dessa QSQ me dá tanto sal, Alexandre, não tem noção. Nem fala. Nossa, agora a punição vem a tudo. Boa. Errou, já ele levou. Fatal Blow, Fatal Blow, ele fechou. Nossa. Bonita jogada, muito bonita. Bem. Match point pra Mari. Uau. Arrebentou. Grabzinho. Caraca, que mulherada braba! Só tem mulher foda. Tem. Oh, o kick, overhead, saiu bem no roll. Nossa! Rapaz, deu low profile ali. Nossa. Vai ter que fazer milagre e agora Core Spring, hein? Tá indo certinho. Matou no recap. Boa, meu! Que leitura, cara! Olha isso! Nossa! Caramba! Essa foi a jogada, hein? Uhum. Mandou demais, cara. Olha isso. A Messi ganhou o round depois dessa daí. Messi ganhou o round, hein? Ai, sim. Ai, perdeu o Zone. Leco ai, desgraça. Meu coração. Ai, Leco desgraçado. Ô, oh, gente, é muita emoção aqui. Então, é isso aí. Três. Mortal Kombat. Três no sal. Deixa quem tá assistindo com o coração na mão. Sim. Com certeza. Deixa mesmo. Com certeza, é bem isso. 3x2 aqui pra Mari. Recuperação monstra aí. Trouxe a Jade aí. Nossa, botou... gente, que desespero. Não é? O negócio parecia que era eu que tava jogando. Sim. É. Tá. Então, assim, a Violeta não vai jogar, né? Então a Violeta já posso passar... A próxima aqui, né? Vou botar aqui 1x0 só pra deixar a bracket certinha. Achei que era eu. Quem que é a No lugar da Violeta? Vai jogar no lugar da Violeta? Vai jogar? Ah, eu achei que eu ia, mas não tem problema não. Não, vamos jogar. Se tem alguém vamos jogar, lá, vamos fazer jogo aqui, então, cara. Já, então já vamos ver quem que é essa Despa.
Spark Lord. Quem que é a The Spark Lord? A The Spark Lord tá aqui na sala, galera, ó. Ah, então combina, tem que combinar com ela aqui, ó, pra ela ir numa sala crossplay. Que daí tu vai jogar pelo Xbox, né, Mayara? Isso. Então, olá. A The... Deixa eu botar aqui. Olá, Bimini. Deixa eu botar nessa tela aqui, no ó. No chat. Vou botar até nessa grelha aqui, ó. A The Spark Lord. Vão as duas, então, na sala Combat Temple. Ah, sou eu, ó. A Mimi tá, a Mimi canta aqui na, no chat. Ô, Mimicão, então tu vai na sala Combat Temple. A Mayara, tu vai jogar com o teu perfil mesmo, Mayara? Aham. Uhum. Arlequina, né? F.A. Arlequina. Isso. Então vocês dois se combinam lá na sala Combat Temple e faz a luta de vocês, então. Aí eu vou arrumar aqui no challenge aqui o nome. E aí eu arrumo o placar aqui. Não se esquenta aqui, não. Não se esquenta aqui, senão nós dá um jeito. Nós só não dá jeito pra morte. O resto não dá jeito em tudo aqui. Desculpa, Alexandre, eu entro onde? Sala combate. Pode ser na Combat Temple, né? Que tem que ser crossplay, né? Tá. É que eu vou sair, mas qualquer coisa eu mando no. É, o teu nick lá tá como FA Arlequina, né? Isso. Arlequina, vou botar aqui certinho aqui, Arlequina. Aí pra ficar as brackets certinhas ali. Vou me mutar aqui rapidinho. Tranquilo, pode. Já volto. Pode ir lá que eu já vou ver outra luta aqui pra gente fazer então. Então essa daqui a gente vai reabrir. Então vamos. Deixa eu trocar aqui. Então vamos ver quem é que a gente consegue fazer agora que tá aqui na sala. Nós parece temos que a Nebula aqui... tava fazendo com a Ana Cassie, né? Não tem, não tem replay já pronto. Não, a Ana Cassidy, ela vem aqui no coisa, mas eu acho que já dá pra gente fazer a Girly. Deixa eu ver se a Girly tá aqui. A Girly tá aqui com a Mari. Vamos fazer a Girly com a Mari. Já vamos fazer a Girly com a Mari. Já fizemos a Girly com a Mari aqui já. Pra já. Opa, nós recebemos um Pix. Nossa, galera. A gente recebeu um Pix de R$100. Vamos ver. Caraca! Quem... Vamos ver. A Ana Karina mandou um Pix de R$100 aqui. Vamos atualizar nosso valor arrecadado aqui. Muito obrigado, Ana Karina. Vamos atualizar. Ah, deixa eu botar em FK aqui, que senão as meninas vão querer me bater. Eu não tô afim de apanhar para elas. Então passamos. Apanhar não está nos planos. Não, então nós passamos a barreira dos R$1.000, galera. Estamos com R$1.005 arrecadado. Muito obrigado, Ana Karina. É isso aí. Deixa eu mandar aqui para a nossa contabilidade. E vai ser. É tudo auditado, galera. Tem auditores. Ó, o negócio tá chique. Estamos cheios de auditores. Rafael MDG, opa, boa noite, Rafael. Boa noite, Rafa. Então a Mari contra a Guilherme também já valendo uma vaga para a próxima fase para amanhã, tá, galera? Essa daqui já tá valendo também classificação para ver quem enfrenta a Nodder amanhã à noite. A Guilherme sempre com o Fujin, né? Essa, aí, essa luta vai ser muito louca. A Jade da Mari contra o Fujin da Girly. Nossa. Vamos ver essa luta. Pode mandar lá. Fica à vontade, Takashi. De bulha. Ajuda aí, cara. Essa luta aí é muita coisa pro meu caminhãozinho. Essa luta aí. Olha, mandou slide. Nossa, Christian Blow. Mas é bom ali. Nossa. Rolou mais Pix. Mais Pix do Evanito HGB, que tá aí no chat. E aí, HGB! HGB é monstro! Mandou mais 50. Muito obrigado, HGB! Nossa! O HGB é monstro! O HGB que já doou ali, já tá como patrocinador. Valeu, HGB! Não tinha barra ali pra não amplificar, acabou não conseguindo o Person Blow. Vai atualizar o valor. Já tô mandando pra contabilidade. Nossa! Mandou pra favor, mandou, fechou. Fechou o round. A Mari pulou ali pra tentar zonear, o Fuji catou ela no vento ali e jogou pra cima. Já era. Nossa.
E esse Fatal Blow do Kujin é muito bom, cara. Ele pega low, pega overhead, pega tudo. Ele pega até em cima, né? Sim. Pulou, levou, não tem. Veio por baixo, levou também. Ó, o kick. Levou slide, puxou tornado, cancel. Mandou a sequência de espada. Oh, tentou pescar no pulo ali, achou que ia se pular, já levava, hein? Levou o nitro kick. Perfect block ali, cancelzinho, abriu a defesa de novo. Nossa, viu, ele tá. Uma puxada, mandou o slide, cancel, tentou o grab, foi pro nitro tech. Passou linha X. Mandou a sequência de espada. Se tivesse barra, tinha fechado, mas mesmo assim fechou. 1-0. Nossa mãe. Pena nenhuma. Não deu nenhuma chance. Pena. Não deu chance. Não, não deu. Não deu nem pra respirar, cara. É, galera, vocês estão tão com tão. É isso aí, é assim que a gente gosta. Vamos atualizar nosso valorzinho aqui, 1055. 1055. Isso aí. Hein? Tá aí na tela, galera. Cantou o Pix, nós fala aqui. É isso aí. Vem de Pix! Vem de Pix! Vamos ver a próxima dupla, ou a mesma dupla? A mesma dupla. Quem mandar um Pix de 100 conto pode tirar um FT3 aí com Satoshi. Ó, botando Satoshi no rolo, ó. Vou fazer criança, eu vou fazer Satoshi comigo, ó. Manda um Pix e faz um FT3 com Satoshi. Eu vou dar pro cara. Vou botar o Satoshi na briga, não quero nem saber. Vai sobrar pra você, Satoshi. Sempre. Começou. Já puxou, defendeu. Não, o slide não alcançou, abriu o paqueiro. O espadachim rolou. Tentou no troquinho, foi punido. Crush Blow. Cara, esse Crush Blow podia ter continuação, velho. O boneco cai e o outro fica parado. Olha a combinha. Jogou pra cima. Olha isso! Covardia, hein? 311 de dano. Nossa! Não, a Gerda tá covarde com esse Kujin. Vai pulando pra assim, longe. Cara? Não consegue pular, se pula, leva o tornado ali do Kujin ali. Muito boa essa estratégia aí pra jogar contra Jade pula-pula. Pula-pula. É, não, que geralmente Jade é tudo pula-pula. Eles ficam no pula-pula, leque-leque. Muito essa bom. É isso, boa. Pula, pula, leque, leque. Ó, se pula, se pula, leva. Slidezinho. Gente, mudar a estratégia aí, Jade. É. Bora, Mari, mudando a estratégia. Mais um pontinho. Nossa, aí não tem como. Bora, Mari. Olha, ela faz isso pra pular, pra enganar, soltar a defesa e vem pra cima. Quem está na party? Faz, cara. Tá eu, o Satoshi e agora tá só a Karina. A Nebula e a Aliquina estão jogando, a Mayara. Então é só do isso. Xbox, elas estão jogando em off, pra gente transmitir o replay. Nossa, Zoni, hein? Ó. Zonei mesmo, tem que usar recurso. Tá no jogo, tem que usar, é isso aí. Levou a taquarada. Cancel. Só nos projéteis. Bora, bora, bora. Pulou pra não levar o Crushing Blow. Levou outro leque. Ficou intangível. O slidezinho não chegou. Leque. Vai zoneando agora. Mudou a estratégia. Satoshi, estão pedindo a sua participação aqui, Satoshi. Dois. Satoshi tá bem? Oh, não, eu tava falando com a Mayara ali que ela esqueceu com quem que ela ia jogar, tava mandando o nome lá. Ah, tá. Ah, sim, sem rato. Problema. Daí o ratão já mais começou no projeto. É. Olha o D2 cantando na caminhada aérea do Fuji.
Gente. É o Fábio, mas não é o Fábio. Ô Paulo, não é o Fábio Satoshi não, tá? É o Satoshi da parede. Todo mundo confunde Satoshi, os dois Satoshi. Alô, galera. Vocês acompanham o Fábio lá, tá vendo a minha voz mó diferente? É? Não é o Fábio Satoshi, tá, galera? É o Alessandro. Nossa, olha isso. Olha, Mari, conseguiu a vantagem, mas... Nossa. Não, mas a Mari ainda tem o Fatal Blue, hein? É verdade. Só que agora é ele vai ficar no espaçamento. Nossa, levou o Crash. Ai, não. Não. Ai, não. Oh. 2-0. Caramba. Boa jogada. Muito boa jogada. Esse Fuji da grelha é muito pesado, cara. Sim. Nossa, você tá doido. Que nem diz o semizinho lá, rápido, virado no capeta, né? Virado nas graças. Aquele meme dele apanhando no tech, né? É bem isso aí mesmo. Ele mesmo, rápido, virando nas graças, cara. O que que tá acontecendo? Ai, ai. Cara, me deixa levantar, tá me batendo deitado. Opa! Oi! Voltei! Pede. Ana não dá spoiler. É, não dá spoiler. Não, não, vou falar não, vocês vêm aí. Aí, Ana Cass, vem aqui na sala Eden, Ana Cass, que eu já vou puxar os replays no teu card, tá? Já vem aqui que a gente já puxa os replays pra transmitir os replays. Eu achei que ela ia tentar trazer a Scarlet, cara. Scarlet? É, eu achei que ela ia trazer a Scarlet agora, pra tentar alguma coisa diferente. A GB já te responde, só um minuto. Ela tem que trabalhar mais a movimentação dela, cara, pra poder contestar um pouco esse Fuji. Sim. Ó, o Fuji é muito rápido, né, cara? A movimentação dele, dash, tudo é rápido. É, mas ela também tem que tentar dar uns dash pra trás, sim, tentar não ficar contra a parede, que senão é caixão. Sim. Alexandre, dá uma olhadinha no seu WhatsApp quando você puder. Nossa, a Jade, boa. Ah, eu não sei, vocês que sabem. Se quiserem. Vamos fazer um e foi quase, hein? Tá bom, tudo bem, não tem problema. Beleza. O que aconteceu, gente? Peraí. Nossa, Crushing Blow da flechinha. Pode confirmar com ele lá, ô Karina. O HG tá aí no chat também. Pode ser, não tem problema. Se ele quiser. Sim. Se quiser dar as boas novas aí, já avisar a galera, pode falar, fica à vontade. Nossa, que pressão, cara. A Billy tá fazendo. Nossa! Usou a barra certa e ele, mas não conseguiu punir, hein? Não. Pegou no combo. Ó, pulou, levou, viu? Nossa, fugindo, ele é. Bolsa. Olha, não conseguiu dar overhead ali, ela conseguiu punir a overhead da Jade, hein? Grab. Match point, pode fechar agora, hein? Falta pouco. Techzinho fechou. 3-0 pra Girly. Então vamos lá atualizar nossas brackets pra nós ir fazer agora a luta da Ana Cast com a Nebula. Então, ô, senhor! Então a Girly já passou, já pode ficar preparada pra amanhã.
Patrícia. Parabéns, girl. A Guilherme amanhã já tá pra enfrentar a Notre Dame Hair. Então vamos agora fazer Ana Cassie contra Nebula. Eu vou deixar nessa tela aqui pra vocês não pegar spoiler. E vou lá no cartão da Ana Cassie puxar o replay. Agora só já tá acelerado já. Sim. Fugindo. Por quê? Fugindo quebrado. Porque, é só... Porque bate. Deixa eu apagar isso aqui não precisa estar aqui. Vamos aqui. Eu vou ver com delay, mas pelo menos eu sei o que vai acontecer. Vamos aqui, Ana Cassie, primeiro replay na tela para vocês. Bora! Ana Cassie, acho que é Cassie Cage, né? Capaz! Começou a Nebula de Kitana. A Cassie já chamou a Cassie Cage. Sequência de tiro, jogou pra cima. Concluiu na ombrada. Puniu de novo, sequência de tiro. Deixou em pé. Nossa, deixou no canto ali, tentou levantar no recap, foi punida. Não concluiu a Nebula. Mandou aquele... Ah, tava usando aquela varia toda do leque maluco. Primeiro round da Ana Cassie. Esse combinho aí é fogo, cara. Boa, mandou completinho, tornadinho. Ataque da bundada. Não aceitou. Trombada no peito ali, tentou o low. Boa, perdeu a punição. Eu não jogo de Kitana, mas aqueles três tiros que ela dá ali X que ela vai pra trás. Aquele ataque da bundada da Kitana não pune, será? Mandou o leque. Não dá ideia, não. É? Eu já fico olhando e estudando. Não dá ideia. Tem já... muita Kitana aqui. Eu já fico estudando já. Um a um. Eu acho que pune. Se não pegar o tiro, se não correr o risco do terceiro pune, ó, o Krug já botou, ó, pune. Aí, ó. Eu não jogo de Kitana, mas eu desconfiei disso. Ixi, levou o grab. Quebrou certinho. Leque maluco. Deu trend. Leque maluco, ela é pra cima. Pois é, é difícil alguém jogar com essa variação desse leque maluquinho aí. Quebrou também a neve. Ah, eu posso. Mas ele é bom, a pessoa não sabe pra onde é que ele vai. Ele é ótimo anti-aéreo. Nossa, levantou no Fatal Blue ali, não pegou. Punição, vai zonear. Pulou e levou o zone. 1-0 para a Cassie. Eu vou jogar para a tela da break para vocês não verem puxar o próximo replay, hein? Senão eu sei que vocês vão querer ficar de olho para ver quem é que ganhou. Eu sou muito mal. Pessoal antigamente fazia replay, aí tu ia lá, abria o cartão do cara e já sabia tudo que ele tinha dado. Tu já abria direto no resultado. Sim. Como é que tá o chat? O chat tá bombando, tá o Kruger, o Sora, Tainá, o HGB, a Anacast, tá todo mundo lá. 37 pessoas. Começou, segunda luta. Tentou, pulou, não pegou, o Low também não pegou, defendeu o tirinho. Perdeu uma punição boa ali. Mandou o leque. Defendeu o overhead. Soltou a defesa da Nebula. Nossa, completinho 1876. Punição veio, mandou tornado, bundada. Fatal Blue ativo pras duas agora, defendeu o overhead. Nossa, tentou, Fatal Blue não pegou. O recap não pegou. Boa conclusão e fechou o primeiro round da Nebula. Caraca.
Mandou o próprio. Aham, levantou o necap. Correndo atrás do prejuízo, a Ana botou pressão e fechou o segundo round, hein? Botou pressão e estendeu a mão pra não deixar a Nebula jogar, hein? De lembranças pro Shinnok. Final round. Nebula foi amassada com sucesso no segundo round. Eu tô nervosa, eu. Matou no tornado, ó, um duplo. Sempre muito chato, né? Nossa, entrou certinho na string ali. Gapzinho, achou a gap do leque. A Nebula tá levando muito os overhead da Ana Cassie ali. Tem esse problema. Boa! Tem chance de fechar um round, hein? Nossa, ainda pegou, velho! Caraca! Dropou e pegou eliminação dupla, exatamente. Quem perder, tem que perder duas para ser eliminado. Perder uma ainda continua na briga. 1-1. Boa, meu cara, ela achei disso, meu. Ela dropou, o final vai levar o comeback, mas até que não. Eu digo, meu, cara, pegou a Ana levantando ali. É aquela sorte, sabe aquela sorte que aparece do nada? Vamos aqui, agora esse daqui. Mas os meninos não trocaram, só jogaram de Kitana e de Cass Cage. Round 1, fight! Começou! Deixa eu tirar as informações aqui. Defendendo bem, punição. Dropou. Não consegue abrir a defesa, frente. Mandou o leque ali na Shadow Kick. Low. Botando mais pressão nesse round a Nebula. Abriu a defesa, jogou pra cima. Nossa, Crushing Blow. Achou a gap de novo ali. Errou o chute. Crushing Blow também, tá devolvendo. Acabou a vantagem lá pedindo. Nossa! Vai vir o comeback e levou o Fatal Blow. Meu Deus! Não, eu não consegui. Esse Fatal Blow da Cast Cage aí também, o cara não sabe se defende em pé, defende baixado. É uma praga esse Fatal Blow. É complicado. Boa. Usou o Perry ali de magia. Esse parry aí dá buff, né? Dá buff de dano. Sim. Mortei. Crash Blow. Ó, o Garesh tem salve, ó, Garesh. Não faltou o Blue, não é da... Foda Cash! Situação complicada pra Nebula, hein? Abriu a defesa. Nossa, se manda o Fatal Blow, ia ser bonito o dano, hein? Nossa, deu Crushing Blow e guardou o Fatal Blow. Ai, Nebula! Ai, Nebula! Meu Deus, cara, que sangue frio, cara! Olha isso! Meu Deus, eu tô com um treco aqui com essa guria. Eu já tinha tido um treco. Meu Deus! Eu já tinha tido um treco. Eu deve aí, salve Anderson. Meu Deus, o que que essa menina tá fazendo? Ela tá guardando Fatal Blow pro MK12. Olha isso! Vai. Mano, eu já tinha apertado umas 4 vezes o botão do Fatal Blow aqui. Ó, botou na questão do canto, pressão. Já tinha gasto o Crush Blow, mesmo assim. Já deu 293 de dano. Grab. Ai, Jesus. Ó, a Ruby aí, salve, Ruby. Bem-vinda. Grab. Nossa, tá sendo macetada. A Nebula sendo massacrada ali no canto. Para com isso, Alexandre. Nossa,
Que noia da pinga! Que noia da pinga! Jesus! E agora? Quer comprar? Olha isso! Eu só tava nervosa demais. Olha isso, mano! Ai, gente, não dá, o coração é muita emoção, junto. Jesus, amado, que desespero pra fazer um golpe pra fechar a luta. Ai, caramba. 2-1 pro Anakessi. Mano, mas tá muito massa. Ó, quero falar que joga demais, foi uma luta muito legal de fazer. Foi, não, tá legal, tem mais, aquele desespero, tu fica assim, né, pô, faz isso, faz aquilo, o que que eles vão fazer? O cara fica naquela, assim, cara, tá muito doido isso aqui, cara. Ó, o Max aí, boa noite, Max, bem-vindo. Ó, eu vou ser sincero. Lá vem a Mayara, que foi, Mayara? Pelo vou ser sincero. Ai, meu Deus. Jesus. Apanhei com orgulho, gente. A Mayara vai chegar essa vez. Ah, com certeza. Botou um treco aqui hoje. Nossa, já mandou um ataque. Não, não vai não. Botou lá no canto. Jogou pra cima. Quebrou. Levou o overhead. Abriu a defesa de novo. Fatal Blow ativo. Boa, abriu a defesa. Nossa, faz um tornado e manda contar o blow, meu Deus! Nossa! Perdeu! Match point, ai, Débora! Ai, Débora! Débora, tem misericórdia! Não sei se é melhor assim ou não. Ai, meu Deus! Ana não quer nem saber, não quer nem saber que é o pai da criança, tá mandando ver. A Nebula agora tá nervosa. Pegou o combi, não tem barra pra quebrar. Dropou o finalzinho ali. Jogou pra cima, levantou no tornado. Gastou barra também na Cast Grab. Deus! Nossa, bom, Tia. Ele levantou no recap ali no nada. Aquele é o recap do desespero. Boa. Abriu a defesa. Nossa, guardou o catálogo de novo! Meu Deus, olha aí! Pelo amor de Deus! Felipe, está meu bom. Deus, Nebo! Vamos ter alguma coisa de losers também, não? Vamos chegar no top 8. Vai ser 4 pela Winners e 4 pela losers pra amanhã, daí, Felipe. Vamos fazer 10 lutas no total hoje. Ai, Nebula, caralho! Tá indo! Ai, é isso! Para de me zoar, caramba! Continua em match point a Ana Kess, hein? Oh, abriu a defesa, jogou pra cima. Crushing Blow, nossa! Abriu a vantagem boa agora, né? Crushing Blow da bundada! Lindo! Ficou no canto ali, tava sendo macetada, conseguiu sair. Trocou de lado. Ficou emocionada, Nebula. Levou o dedo. Fiquei emocionada. Backup, falta o blow ativo pra Ana. Calma. Agora que é desespero, como é que vai vir isso, Nebulone? Ah, meu coração. Calma, né? Eu estava jogando de novo. Meu Deus. E fechou 3-1 pra Ana Kessi, meu Deus. Vocês vão me zoar de jogar de novo. Não, não, vamos ter alguma coisa de loser hoje também. Tá bom? Assim. Vamos ter loser hoje também, galera. Oh. Já calma aí que nós vamos ter. Então nós fechamos aqui agora 3-1 para a Kess. Deixa eu atualizar nosso placar aqui. Vou falar pra você que o Anderson deixou a visita lá sozinho pra vir ver você lutando. Pra ver eu perdendo. Agora nós vamos ver a luta da. Ah, lutou demais. Ó, nós temos depois. Obrigado, nós vamos ter a próxima aqui, Carol T. Queen contra Ana Kess, que nós vamos fazer ao vivo. Ana Kess já tá aqui, beleza. Vamos passar agora só o replay da menina que jogou com a Liquina. Cadê a Mimikan, que tava aí no chat? Mimikan, consegue vir aqui na sala pra me puxar o replay do teu card? Oh,
Ale, eu favoritei no meu, eu não sei se adianta alguma coisa. É que daí tu vai ter que ir numa sala crossplay pra mim puxar de uma sala crossplay tua. Ah, tá. Tu tá em qual sala? É que eu saí, né? É que eu saí. Não, é porque eu tô no PlayStation, daí eu não consigo. Entende? Ah, tá. Entendeu. Oh, foi só jogar. Mas aqui, todo tá... Todo caso, se ela não conseguir entrar, daí eu entro. Daí você me avisa onde você quer que eu entre, que eu entro. Tá, beleza. Eu tô aguardando aqui, que ela tava aqui no chat. Se ela conseguir entrar aqui, a gente já passa o replay. Se não, eu vou ligeiro fazer a Carol com a Ana Cassie. Pô, vamos lá, vamos fazer a Carol com a Ana Cassie nesse tempo? Pra gente não perder muito tempo também. Deixa eu botar na tela aqui. Carol com a Ana Cassie agora, tá, galera? Mandando convite. A Carol que é da Blind Combat. Ó, o Sten aí, salve o Sten, viu? Felipe Ninja também, Felipe Ninja. O Felipe Ninja deve tá facetando, cheio de kitana aqui. Ah, ô menino, pode vir aqui pra Saledênia. Pode vir pra Saledênia que daí na próxima eu já puxo o replay da luta tua com a Carliquina, tá? A Ana Cassie já entrou, só esperar a Carol. Carol, tá aí no chat, Carol? Qualquer coisa me diz, ah, Kitana é vida, Kitana é água, Kitana é pau. Olha esse Felipe Ninja! Cadê a Carolzinha? Carol, ah, tá ali, ó. Manda de novo, por favor. Tá, então eu vou sair da sala aqui de novo. Vou sair da sala e mando de novo. Uzi tá por aí, Carol? Manda o dar um salve no chat, covarde! Esperar a Ana Cassie sair lá da RDP, eu já chamo ela de volta, beleza? Vamos lá de novo. Ah, tá aí contigo? O Uzi agora tá famosinho, né? Tá todo famosinho, tá lá com o Ariel fazendo a desafio da torre lá com o Ariel, é? Eu tô rezando bico aqui com o Satoshi. Ah. Ana Cassie, meu arroz vai queimar hoje. Ué, Ana Cassie fazendo arroz nessas horas? Aí, depois do caminhão, voltando pra casa da Ana Cassie comer arroz aí, ó. Arroz com ovo frito. Bora lá. Vou abrir aqui pra mim assistir. Quem que vai pegar a Kitana agora dessa vez? Quem vai pegar a Kitana? Ai, ai. É comida turca, roscovo. Não vai ter Kitana, vai ter Jade agora. Calma. Epa! Calma que a Ana Cassie. Olha! Ana Cassie vai de. Bora lá, menina! Ela vai de Kitana, meu Deus! Falei que ia ter Kitana, caramba! Jesus, olha essa covardia, cara! Olha isso! Carolzinha e Ana! Falei Kitana, já que falaram. Já bora, Kitana! Meu Deus! Não brinca com a Carol, não, hein? Não brinca com a Carol, que essa gente da Carol, olha. Começou. O bom é que tem Kitana pra todo tipo de pois magia, é, né? Transformações. Tentou o overhead ali, defendeu bem. Levou só os últimos hits ali, defendeu bem. Blackzinho, overhead, vaporinha X. Olha, vai dar o kick no final ali. Defendendo bem o Lex, homenzinho. Tentou o ataque da bundinha, não deu certo. Abriu a defesa. Nossa, dropou, não pegou, cara. Olha a mecânica, não pegou o golpe. É pra você ver, cara. Essa Jade aí é roubada, filho. O hitbox dela no ar fica minúsculo. Pois é. Nossa, ela pega quase a coisa inteira quando ela ataca esse negócio. Sim. Tá ligado. Quebrou certinho ali a Carol, não levou. Já ficou em Tangi pra não levar a Zone. Zoneou, pulou, leque, fechou. Não está à minha altura. Vai brincando, Ana, vai brincando pra tu ver o deck. Vou te jogar lá na luz. Zonezinho, levou o ataque da bundinha, botou no canto. Nossa, já puxou o cabo da vassoura ali. Ficou intangível. Eita. Já tá jogando a maldade, a Carol, hein?
Olha esse zone. Vai só no espaçamento, olha. Vai só no espaçamento. É, já trabalhando no lobby. Isso aí mesmo, Felipe. Olha, levantou no ecap, não conseguiu punir a Ana. Grab, saiu do grab. Nossa, mandou a cabeça do Motaro ali na Kitana. Ó, oh, foi bem. Ficou intangível, não tá nem aí pros leck. Vassourinha. Usou a escape. Agora é a hora da Kitana mudar, ela quer botar a pressão com a Kitana aí no canto. Techzinho. Olha, olha, tá esse bem trabalhando. Olha esse Fatal Blow, olha esse Fatal Blow guardado pro Natal. Meu Deus! Olha isso, levou! Tá vendo, Anaquete? Acabou que joga muito de Kitana igual. Caramba, cara. Tá vendo que vai guardar o Fatal Blow? É isso, cara? É, se tivesse mandado o Fatal Blow, tinha fechado. Assim, levou o Fatal Blow e perdeu a luta. Tinha pelo menos salvo o round, né? Sim, pelo menos tinha salvado o round. Anaquete, plano 2022. Baixou o Toguro da Anaquete. Baixou o Toguro. Eita. O próprio Ed Boon postou no Twitter dele lá uma caveirinha esperando. Sim, o próximo jogo. Vi. Então, se vocês não guardam esse Fatal Blow, cara. É. Pode usar que vai demorar. Pode usar que vai demorar 2012, hein? Vai demorar o Mortal Kombat 12. O novo nome do Fatal Blow. O próximo jogo. Que o Fatal Blow? Duvidar nem vai ter. Duvidar nem vai ter Fatal Blow capaz de tirar fora. Vai ser assim, lascou. Eu tava brilhando, lascou. Começou. Agora na quest chamou a main. Não adianta zonear, foi intangível a Carol. Usar essa string do tirinho vai levar madeirada, hein? Já mandou o D2 ali. Defendeu bem a vassourinha. Levou o overhead. Shadow Kick. A Carol já tá ligada que ela defende mais o low pra não levar a vassourada, mas tá deixando o overhead aberto. Hein? Olha que zoning! Soltou a defesa, levou de novo. Vai abusando, tá dando certo, abusa. Fatal Noia no MK12, botou o Sora. Nossa, essa distância é muito grande, velho. Né? Já de bate na tela inteira. Sim. Ela bate. D2 full screen. Oh, full screen? É, D2 full screen. É. Ah, a música da Carol. É, então. E fechou, 2-0 a Carol, Anaquece. Anaquece, Anaquece. É, tá sofrendo com a Zoner. Olha o comentário dela no chão. Olha o pau dessa boneca. Jesus, olha que comentário feio da pega. Olha o papo feio esse, meu Deus. É! Quem manda em casa é a Jade, não é o Kotal. Não é o Kotal, é. Mas é Mirror, hein? Ah, agora. Ei, sim, tá agora, agora o bicho pega, hein? Eu sei que a galera não consegue resgatar, mas eu consigo, eu já vou mandar um áudiozinho aqui pro pessoal. Caramba, o cara não para de apertar também não, velho. Agora o pau canta. Agora é pau contra pau, filho. Disse. Não, não deu muito certo esse comentário meu, não. Deixa pra lá. Não pegou legal.
Não, cara, não, não devia ter falado isso. Tá aí na eita. Duas bonecas doentes voltando aqui. E agora? Meu Deus do céu, eu vou ter um treco aqui hoje. Nossa, olha a interação. Nossa. Cara, olha a interação, velho. Ele quebrou as pernas. Ana, aqui está mais perigo que amendoim em boca de tanguela. Ela tocou com a mesma skin, é isso? Uhum, mais nessa ainda. Não sabe nem quem é quem. Só a máscara que muda. É, só a máscara. Que uma da sua. Nossa. D2 e match point, hein? A Cassie tá com a máscara. Giga. Crushing Blow. Nossa, quebrou no segundo hit, hein? É, ninguém mandou reclamar das titanas, agora é duas gente. Me fez bem pra não levar. Nossa, não faz isso! Acho que ela errou o input ali, hein? Acho que isso aí foi erro de input, cara. Não pode ter feito nada de querer. Ixi! Ah, agora a Carol vai abusar de você até amanhã. Levou. Fatal Blow! Fechou, 3-0 pra Carol. Parabéns, Carolzinha. Carol jogou demais, já tá classificada também pra amanhã. Top 8 amanhã, full Carol. Full screen. É, D2 full screen. É, como que sabe qual que é mais doente quando é mil de boneca doente? De coração apertado, a gente vai colocar no TikTok da Fight Girls. Apertados, ela. Então vamos aqui atualizar aqui. Carol também classificada amanhã pro top 8. Agora nós vamos fazer aqui o replay da Arlequina. Vamos ver aqui. Ai, ai, ai. HGB, valeu galera, tô tremendo aqui. Tá tremendo? Calma que amanhã tem mais, Carol. Hoje você não joga mais, mas amanhã você joga de novo, hein? Não tem, cara. Vamos ver quem é a próxima classificada. Oh, meu Deus. Vai, Fedor. Besta. Vai, Fedor. Kitana de novo, meu Deus. Olha isso. Só da Kitana nesse jogo. Pelo amor de Deus, queima minha cara. Kitana e Stindel, bora lá. A Liquina de Sindel já mandou o cabelo overhead ali. Mandou a bundada da Kitana. É a Mayara e a... A Mayara e a Mimikan. Não sei como é que é o nome dela. Bora lá. É. Tem acho que é a Mimi, né? É. Spark Lord. Falando no chat é a Mimikan. Botou no canto ali. A Mayara tá na maldade com essa Sindel, hein? Levou, tornadinho. E Sindel? Nossa, quase que deu um futebol de D2. Nem tava na maldade. A Sindel é outra doença nesse jogo, meu Deus. Hã? A Sindel é outra doença nesse jogo, meu Deus, eu detesto essa boneca. Olha. É do Alexandre. Ah, não, velho. Ah, não, a boneca é muito chata, cara. Meu Deus. Ó. Olha o alcance desse overhead, velho. Olha isso. Ela dá um grito, pega a Crushing Blow full screen, cara. Ela grita de um lado da tela, da Crushing Blow do outro lado da tela. É ridículo isso. Ai, que mentira. Não, mas é essa daí que você mais odeia ou é a Sônia? Não, acho que a Sindel é pior que a Sônia, cara. A Sindel é pior que a Sônia. A Sônia só quando tu pega um desgraçado Zone. E personagem masculino, pra mim é o... Aquele das várias mãos lá, esqueci o nome. O Collector. Collector? Não. Das várias mãos. Ah, eu sou... Olha, mandou o Crushing Blow ali. É. Eu não acho o Collector pior.
Olha, olha isso! Não, assim, olha isso! Olha isso! Você disse que não? Olha onde é que pegou esse crush blow, cara! Olha isso! Mandou pra você! Nossa! Mayara, Mayara, que maldade é essa? Que maldade é essa, Mayara? Olha, esse, ó, separa. Gente, sei, credo, gente. A Mayara só dá risada. Mayara, né? A Mayara só dá risada, cara. Tá na maldade sim. Mas Mayara, a Mayara, cara, desde o outro. Todos os torneios que ela participa, ela sempre dá um brutal. Isso é pra desestabilizar o oponente. Errado. É que ela odeia a peça do Mortal Kombat, cara, que ela desconta qualquer oponente que esteja contra ela. Parabéns. Eu vendo isso mesmo. Cinderela Letona botou o Sora. Eu tinha muita dificuldade com... Como é que é com o Skype? Hoje em dia eu já não tenho mais tanto. Sofro ainda, mas não tenho mais agora. Cindel, cara, meu Deus, velho. Gente, acho que o único que eu tenho mais raiva na minha vida é Scorpion, não adianta. Scorpion? Nossa senhora! Nossa, é muito noiado, credo! Olha, tá amassando a Aliquina, não, a Aliquina tá na maldade, cara. Olha isso, quase perfeito, cara. Rapaz. Caraca. Eu sei só, já cansei de quitar pra ti. Tu pega aquela Scarf do capeta, eu já quito, tu sabe disso? No mercy, né? No mercy. Sem misericórdia. Nossa. Não puniu a cabelada. Ui, meu Deus. Mandou leque. Nossa, olha... Meu Deus, olha isso, cara. Ela veio do outro lado da tela e acertou. O Joker, ele é a Scarlet. Concordo. Nossa. Boa. Boa. Defendeu bem ali. Agora levou. Uhum. Crush Blow. Olha, bate cabelo. Nossa, se não quer, ia levar outro Brutality. Meu Deus do céu! Não! Mayara, acho que você tá precisando ir pra igreja, cara? Não é nada, mano! Você fica quieto! Meu Deus, Mayara, que é isso? Não, Mayara! Misericórdia! Coitada da menina, cara! Mimikan, coitada da Mimikan, velho! Meu Deus, Mayara, que maldade é essa? Não foi maldade, gente. Foi só pra tirar o sal. Calma. Ai, Jesus. Eu vou nem falar nada. Sei que meu pneu não consta, mas tem que usar mesmo. Todo mundo usa pra gente. Tá no ódio, botou o Marcos ali. Bota ódio nisso. Ai, gente, perdão. Mas... É muito tempo sem entrar em torneio. Olha. Aí dá nisso. Vou contar uma coisa pra vocês. Que semana passada eu entrei num torneio, eu, o Pedro e o Anderson. E eu ganhei no torneio entre os dois e ninguém me deu parabéns. Nossa! Eu sabia! Verdade! Foi torneio interno. Fiquei chateada. Match point. É rixa entre família, né? Estou como os outros tirando o sarro. Levantou da encap, D2, ó, tá cantando. O sal tá grande ali. Enquanto o levante dá D2, é porque o sal já cantou. Não conseguiu punir, ficou no canto. Defendeu bem o cabelo. Tornado não entrou. Deu techzinho no overhead. Olha isso, em cima e embaixo.
Meu Deus, que boneca roubada! Matou o Necap, olha, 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 olha isso! Nossa. Olha isso, cara aí! Tá doido! Socorro! Ah, levou o Crush Blow! Aí, de verdade, usa, gente, eu achei que ele ia levar o Fatal Blow, viu? Usa esse Fatal Blow, pelo amor de Deus! Eu achei que ele ia levar o Fatal Blow aí! Ai, 3x0 para a Arlequina. E assim nós fechamos nossas winners, né? Acho que as winners nós fechamos já. Parabéns, Maiara. Fechou, fechou agora. Parabéns, valeu, valeu, valeu. Absurdo. Obrigada, gente. Maiara classificou pra ganhar. Nossa mamãe Sindel. Não, mas CFA. Então nós temos pela winners pra amanhã. Então a gente tem a Girly contra a Nodder. Aí a Carol contra a Arlequina. Meu, isso amanhã vai dar uma briga, hein? Jade contra a Sindel vai dar uma briga tão feia. É. Vai dar uma briga tão feia. Então, galera, agora nós temos as nossas losers. Vamos ver se as nossas losers. Se a Nebula já quiser chamar a Tainá, enquanto eu faço a Spark Lord contra a Cora. Vai, Nebula! Pode ser? Ah, tá. Beleza. Então, agora a Nebula e eu vou chamar aqui a Cora Spring. Opa, não quero jogar, não adianta mandar convite que eu não vou jogar. A Core Spring contra a The Spark Lord, vamos ver, que eu tava aqui puxando os replays agora, então vamos lá. Primeira luta pela Losers. Quem passar desta luta pega a Ana Cassie, quem passar da luta da Tainá com a Nebula pega a Mari. Bora lá, povo. Gente, agora deixa eu falar uma coisa. Fale. A gente tá dando show, então não fica bravo comigo. Não. Eu tô me divertindo. O negócio tem que ser bonito. Eu tô me divertindo. Eu passo raiva quando eu tô jogando, mas eu me divirto vendo os outros se ferrando, sabia? Eu passo... Acreditando que eu tô no dos outros, né? Sim, não, eu passo raiva quando eu tô jogando. Eu tô emocionado, por isso, morrendo. Por isso que eu gosto de fazer campeonato, porque eu me divirto com a desgraça dos outros. Eu entendo, eu entendo. Ali, Kita faz geral. Kita mesmo, Felipe. Kita mesmo, eu não tô aí, não nego. Kita mesmo, eu tô salgado dentro do Kita. A Karina falou que entende, então a Karina também gosta de ver a desgraça dos outros, então. Ah, sim, com certeza. É porque eu quase não jogo, né? Mas, assim, mas faz sentido, ué. Achei. Ó, tem que fazer. Olha o ganso. Opa, não deu. Não deu certo aqui pra me chamar. Sim, entrou a Cora e eu não consegui entrar. Ah, que legal. Oxi. As duas entraram e eu não entrei. Tô tentando entrar aqui. Só espero que elas não tenham começado, senão a gente chama o meu pai de novo. Ah, entrou. Eita, o que foi isso, galera? Vamos sair fora, sai daqui. Sai fora e vamos fazer outra. Entrou gente diferente. Você colocou aqui. Aberto? Não. Fez F0 aberto? Não, não, não deu, deu erro. Com o que eu chamei, eu acho que elas entraram em outra. Acho que criou outra. Deixa eu chamar de volta aqui. Deixa eu esperar Deixar a muda aqui que eu vou jogar. Beleza. Vai lá, boa sorte, Nebula. Só esperar. Boa sorte, Nebs. Não, tá certo, Cora. Tô esperando a Spark Lord vir aqui pra me chamar de volta. Ô, Mimim, se tu tiver aí no chat, Mimim, sai dessa RTDP aí pra nós entrar em outra. A Spark Lord. Ela saiu? Não, é que eu não consegui entrar, daí ele criou outra RTDP aberta. Daí tinha a gente estranha dentro. Aí eu peguei e saí fora. Eu acho que ela tá lá jogando com o gringo lá. Eita. Ô, Tainá, a Tainá entrou aqui na minha sala. Ô, Tainá, tu tem esse aqui numa sala crossplay. Quanto que é FT10 contra o Alexandre? Quanto é, Alexandre? 200 conto. 200 conto pra gente feminina combate o câncer, eu faço FT10 contigo. 200 conto aqui no Pix aqui pra gente fazer doação aqui. 200 conto eu passo a raiva aqui pra ficar uma FT10 te aturando, cara. Ô, Gans. Capricha e pinga 200 conto aqui na conta. Eu tô lascado.
Eu vou trocar ligeiro em meio. Se você perder, você paga os 200. Não, não, eu não pago nada, nada. Negativo, negativo. Ah, cocada, é assim, é. Aí assim, é. Eu tô esperando a... Ela tá jogando, ela tá lá dentro daquela RDP, ela tem que sair de lá. A Spact Lord. Sai do RDP! Sai do RDP! Spark Lord? Cadê tu, mulher? Core Spring, socorro! Alguém tem o contato dela lá? Manda um PV pra ela ver. Eu não tenho... Alguém sabe lá no zap quem que é ela? Lá no grupo? Pior que não, deixa eu ver aqui. Um segundinho. Ó, tá jogando com o Cancel Jackson ali, ó. Acho que ela tá naquela RDP lá, tem que sair de lá. Meu Deus, ela tá apanhando pro gringo! Sai de lá, mulher! Tá apanhando pro gringo. É, porque jogar com um gringo lagado é só pra passar raiva e apanhar, né? É verdade. Tá jogando com o Jackson, com o braço, bem isso aí mesmo. Mimikan, cadê você, Mimikan? Manda um sussurro. Sinal de fumaça, alguma coisa lá. Meu Deus, paramos! Paramos, Spark Lord, volte aqui, apareça! Eu vou fazer o seguinte, eu vou entrar no RDP aqui com a Cora, vou botar em FK e vou tentar mandar convite, talvez chegue a notificação pra ela. Tô vendo aqui no grupo. É só botar medo, fala que ela vai levar a WO que ela vem. Olha que maldoso, velho. Não acho que quem ganhar ou quem perder, nem quem ganhar nem perder. Mandei aqui mensagem privada pra ela. Vai todo mundo perder. É a Dilma falando já. É, a Dilma já tá falando, vai todo mundo perder. Vamos, povo, tá quase acabando. Cadê as doações? Pessoal, que quiser doar em qualquer valor aí no PicPay, no... até PicPay se quiser também, mas é pelo Pix aí, ó. Qualquer doação e qualquer valor. A Rede Feminina de Combate ao Câncer vai ter, a gente vai falar o nome aqui, vai ter o valor atualizado. A gente já arrecadou R$1.055,34, galera. Vou mandar mais um convite lá pra... Ela saiu lá do RDP ou não? Eu não sei, eu entrei numa RDP pra mim poder chamar ela, né? Eu tô mandando convite pra ela entrar direto aqui. Mas ela não apareceu no chat ainda. Abandona o gringo! Abandona o gringo e vem jogar com nós. Ela respondeu no grupo, não? Não, ainda não. Deve estar empolgada lá na luta. Deve estar xingando o gringo de tudo que é nome. Senão eu vou lá puxar o replay já da Nebula. Aí a Cora espera aí. Vamos fazer isso? Eu acho que pode ser, aham. Uhum. Já deve estar jogando, já deve ter resultado lá. Daí eu já vou, aí vocês esperam pra ver se ela aparece por aí. Sim, sem problema. Ó, ela até saiu aqui da sala, ó. Ela até saiu aqui da sala. Bota da... Mandei mensagem que ela não falou nada ainda. Tô esperando ela responder aqui. Tá, eu vou lá na sala combate tempo, acho que ela deve estar. Deixa eu ver se eu acho aqui o card da Bruna. Tá aqui.
Se tiver luta, a gente já começa a aparecer, fazer os replay aqui. Quando a Nébula voltar, já foi. Ó, Violeta, a Violeta tá aí, ó. Queria ter jogado. Pena, né, Violeta? Não conseguisse, né? Ó, vamos pra primeira luta aqui, ó. Já vai ter luta. É. Aleluia. A Violeta apareceu. Ô, Violeta, a gente sabe. Ah, a Mimi pediu pra ela mandar o convite de novo pra ela. Espera, esperar ela na sala, daí depois a gente vai. Agora eu vou fazer essas aqui primeiro. Tem que esperar aí na sala. É, porque dependendo de quem passar, já vai ter que jogar de novo, né? Se a Nébula passa, a Nébula tem que jogar já em off de novo. Pode ficar à vontade, Scarlet. Você é uma tola por trair seu pai. Começou. Kitana contra Scarlet. Ela jogou achando que tava na competição. Nossa, usou a interação ali sem querer a Nébula. É isso aí. Tá monotornado. Com certeza foi erro de input ali. Sim. É. Foi amplificar e botão de amplificar safado ali que pega a interação. Nossa. Olha, a Nébula escutou nossos conselhos, hein? Coach, hein? Vou cobrar o coach. Ó. Oh. Vou cobrar o coach. Deixa ela voltar aqui. Vou cobrar o coach. Não, vou cobrar o coach. Tá certo, tem que cobrar mesmo. Jogou pra longe, tentou o tentáculo ali, saiu no roll. Agora vem, hein? Olha aí, ó. Tentou o tentáculo de novo, pulou certo em a Nébula. Rapaz, jogou pra cima, tornado. Mole. Olha, completinho. Não deu pra chamar o que já tinha usado. Saiu certinho do recap, puniu de novo. Defendeu o Crushing Blow. Levou o low. Nossa! Aí levou madeirada. Dropou o final do combo. Tentou o overhead ali. Senhora! Olha esse pantoflow! Pra quê? Pra que guardar o pantoflow? Meu Deus! Nossa senhora! Não. A Nébula gosta de fazer a gente sofrer, cara. Não é possível. Pelo amor, gente. Nossa, Nébula, pelo amor de Deus. Você quer que a gente morre aqui de embaixo? Não é? Que isso? Infeliz. Gente. A Nébula quer dar. Ah, meu coração. Não aguenta mais. Tem mais idade pra isso. É teste pra cardíaco. Tô assistindo luta da Nébula, é teste pra cardíaco. Não, mas eu achei que ela ia me dar um certo. Vamos lá, mais uma luta já na tela. Eu acredito que faz sinal, vai Jesus matar. Cristo, oh, até o Anderson. Para de guardar Fatal Blow, até o Anderson tá tendo um treco ali, ó. O Anderson tá tendo Fatal Blow, pelo amor. Ai, meu filho, pegou do meio. Cadê o demolidor agora? Cara, eu fiquei gritando aqui. Nossa, meu imaginário. Se ela te venceu, eu também consigo. Começou. Aí defendeu ali, mandou o leque. Nossa! A sugadinha Crush Blow. D2 cantou. Ataque da bundinha. É, foi D2 contra D2 e o da Nébula pegou. Nossa, botou no canto ali, tá macetando. Tentou levantar no recap, não deu. Grab. Fechou, mais uma olha. A Bruna tá na maldade. Olha, levou o leque, mandou o leque e ainda conseguiu defender a bunda ali. Jogou pra longe, tentáculo. Zone, zone. Nossa, fez teleporte pra ficar no campo, hein? Não, Tainá. Leque maluco ali. Gastou a barra ali sem querer a Bruna. Tentou o overhead, foi punida. Low. Defendeu o overhead ali. Nossa, essa magia na cara sã, não. Nossa senhora. 2-0. 2-0 pra Nébula. Caraca. Ó, a Tainá já apareceu aí no chat. Ai, ai, céu. Ai, ai. Ai, ai, digo eu. Ai, ai, digo eu.
Difícil. Olha, que eu senti aquela maldade daquele gritado que ali. Tentar, pelo menos, ela tentou. O Rick perguntou por que o Ganso não jogou. Olha. Ganso de sainha? Ganso de sainha? Isso. Eu não pensei, não. Que mulher animalesca. Ah, bora, não pensei, não. Eu tomei o seu lugar. Pode ficar à vontade, Scarlett. Você é uma tola por trás do seu pai. Fight. Andou com a minha ali, um lequezinho, defendeu. Jogou pra cima. Nossa, olha essa sequência que a Nebula fez ali. Outra palitinha com a mão. Botou no canto, tá macetando, levantou no recap, punição. O recap também no lado da Nebula. Lequezinho passou por baixo, tentou o tentáculo, foi punida. Nossa! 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 336 na conta, mesmo assim, complicada a situação em match point. Match point pra Nebula. A Tainá, foi divertido jogar foi, Tainá. Oh, tá sendo bem legal. Apareça! Nossa, a Bruna tá apertando mais. Olha, curse blow. Pronto, tornado. A Nebula não tá dropando nada agora, hein? Jogou bonitinho. Nada, tá? Tá afinada. Tá afinada, tá mesmo. A Tainá tenta mais espaçamento, não deu. Levou grab. Não, grab não. E fechou 3-0 a Nebula. Então a Nebula continua pela vida. Sangue nos olhos, hein? É, a Nebula continua. Já vamos pra bracket. Enquanto a gente faz a outra luta, a Nebula também já... Já pode ver quem que é a oponente, a Mari. A Nebula vai jogar com a Mari. Eita, lasqueira. Então, Mari... Nossa, eu já tô sofrendo aí. É, a Mari pode ir pra sala... como é que é? A Combate Tempo. Para jogar com a Nebula. Vamos preencher nossas brackets aqui. Uhum, Nebula 3. Oi? 3-0, agora vamos ver se a gente consegue fazer aqui a Cora. Agora vai dar certo. Agora vamos. Esse Paclaud tá esperando agora? Ou ela começou a lutar de novo? Não, já tá aqui, já tá aqui. Já chamei, já mandei convite. Então agora a Mari e a Nebula já podem se combinar aí na sala Sky Tempo, ou Combate Tempo ali, Combate Tempo, né? Já podem fazer a luta de vocês aí pra gente já depois transmitir também, hein? Ó, a Cora já entrou. Guardar só o Spark Lord. Isso, amanhã tu enfrenta a Arlequina, ô Carol. E as meninas que estão jogando aí, galera, a Fight Game House, agora a gente tá terminando a temporada do EFATAL. A gente só tem mais agora o Last Chance, que vai ser dia 7 e 8 de novembro. Se vocês quiserem participar, galera, procure as redes sociais ou me chame no PV aí. Pode jogar, tá? O nosso campeonato lá não é só pra homem, não. As meninas também podem participar. Pode ir lá bater na machalhada lá, que eu quero dar risada na cara deles aí, apanho da mulherada, tá? Não, quero dar risada da machalhada lá. Porque às vezes o pessoal, é só homem, não tem essa parte, não. Pode ir lá jogar que é todo mundo bem-vindo e todo mundo tratado igual. É isso aí. É aberto a todos. GG, galera. Nem sou terror, não. Pode ficar sossegada. Vamos lá. Próxima luta na tela. Não precisa treinar, não. E agora o Uzi vai dar aquele coach quântico pra Carol. Meu Deus, mais Kitana. Meu Deus, que show de Kitana essa noite, cara. Meu Deus do céu.
Aí eu vou falar pra vocês, eu tenho uma dificuldade com a Kitana. E... é difícil. É difícil. Quer ver quem usa Kitana, muito... Kitana, Cassie muito... e Jade, enquanto isso a menina lá é esquecida, coitada. Os caras brigou tanto pra trazer ela pro Mortal Kombat 11 pra não usar. É. Pior que é, né? Fizeram tanto alvoroço pra Milena e tem um ou outro lá que joga perdido com a Milena. Mas também trouxeram a menina manca, né, mano? Ah, a Milena é zoada, hein? A Milena é zoada. Trouxeram a coitada manca, né? Claro que o pessoal não vai usar. Olha. Eu, na verdade, nunca gostei da Milena, mas nesse ela tá zoada. Agora botando pressão em cima da Star Lord. Dropou. Jogou pra cima, usou a barra, quebrou, levou o overhead. Não tem barra agora, vai ter que aceitar tudo. Não. Defendeu. E fechou o primeiro round. Ó, zero pra fora. Yes. A Damari versus Nebula é off, sim. É off porque a Nebula é do Xbox, né? Aí elas jogam e eu passo o replay. A gente tem a Nebula e a Arlequina que são do Xbox. Boa, pulou certinho ali. Usou 50-50 defendido. Defendeu de novo. A Spagnola tá conseguindo defender certo, mas não tá conseguindo punir, hein? Deu grab. Não consegue punir. Antiaéreo defendeu. Levou overhead. Usou teleporte. Conseguiu defender de novo agora. Mandou pra longe. Ataque da bomboa. Abriu a defesa, jogou pra cima. Nossa, usou a barra certinho, cara. Usou a barra certinho pra não levar o crushing blow. Grab. E fechou. 1-0, Core Spring. Nossa, velho. Esse crushing blow aí lambeu ela, filho. Sim. Lambeu mesmo, né? Certo. Foi exatamente na hora certa que ela quebrou. Sim. Nossa. Eu senti aquele Falcão Blue. Mas... é verdade. Tá jogando fino. Tá jogando certinho. Nossa. Mano, amanhã as lutas vão ser só luta pesada, hein? Vai, quem Meu perder cara. Amanhã, filho. Tu vê, ó, Girly e Another Day. São duas casqueiras. Duas que jogam muito bem. A Carol e a Arlequina, cara, vai ser um jogo da hora. Porque as duas jogam muito bem. Sim, aí, muito. Sim, é. Agora a gente tem aqui ainda... a... vamos dizer, tem a Ana Cassie, tem a Nebula também, a... que a Cora também joga muito. Meu cara, nós temos só pedreira. Só pedreira. Menina, dando um show aí. Nossa, tá defendendo certinho, hein? A Spark Lord, ela não consegue punir, mas ela defende certinho, cara. Aí, ó. Ela defende melhor que eu, velho. E eu consigo defender esses golpes da Cassie? Boa, conseguiu punir agora. Abriu a defesa. E a Cora também sabe certo em hora de quebrar pra punir também, né? Tentou o Crushing Blow de overhead ali, não deu. Levou o grab. 50, meninas estão nervosas. Então, vamos, gente. Mandou Fatal Blade e fechou. A Cora não guarda. Nossa, com certeza. A Cora não guarda. A Cora deu pra usar, ela usa e garante. É. Deu espaço. Round 2. Fight. Ô, Ale, sumiu a tela da transmissão pra mim. Ah, tá, desculpa, eu troquei aqui. Eu troquei pra ver a Brexit. Overhead. Nossa.
Tá amassando, hein? Agora botou no canto ali. Tá judiando, demais. Tá judiando. Caracas. First Blood fechou. 2-0. Poucas ideias nessa Cassie. Amassou, amassou, cara. Poucas a Mari ideias. Já foi. A Mari tá jogando em off agora com a Nebula. Porque a Nebula é do Xbox. As duas estão jogando em off pra mim passar o replay pra ver quem classificou, tá? Cavalo. Quem é o cavalo? Eu. Eu tô aqui do nada, tu sobe o cavalo. Gente, eu cavalo. Mesmo, porque eu fechei a tela pra tocha, essa tocha vai se agarrar. E eu aqui olhando pra tela, analisando as brackets aqui, vendo quem é que joga com quem, como é que eu vou fazer. Pensando aqui na morte da Bezerra e o Satoshi lá olhando junto comigo. Ué. Tá certo que eu não tô comentando muito, mas eu tava vendo, né? Satoshi tá só assim, ó. Caramba, caramba, nossa, caramba. Eu tô aqui vendo as coisas que... Nossa, será que dá pra tentar pôr ali? Não, eu ia levar também igualzinho, cara. É desse jeito, escondendo. É isso mesmo. Não estou. Nossa, já mandou o First Blow na arrancada já, ó. Aí abala o psicológico. Tão brava demais, nossa. E carregou o First Blow da arminha ali, tentou também, hein. 50-50 defendido. Uhum. As duas defendem muito bem, cara. Sim. É no detalhe de abrir a defesa, ó. Carregou o Crushing Blow. Então só esperando a oportunidade. Sim. Nossa, tentou, hein? Tentou, eu senti a maldade. É, olha, caracas. A Mimi então vai ter que correr atrás de prejuízo que se a Aquaria ganhar entre match point, hein? Ai, meu Deus. Ai, meu coração. Match point. Tá na hora. Ela não tá sabendo punir a Aquaria. É. HGB, agora é pra outro. É, lugar, eu tô aqui, né? É, mas. Cadê o covarde do Alter Liberty pra aprender como é que se joga aí, ó? Ah, com certeza. Pois é, HGB, não veio nem uma Jack Briggs, né? O HGB doido pra ver uma Jack Briggs diferente aí, não tem jeito, né, HGB? Traição total. Ninguém joga de Sub-Zero. Não, mas o Sub-Zero também não é Paulo, nem precisa, né? Nem precisa. Deixa aquele boneco lá quieto, dormindo, deixa. Out. Nossa! É agora. Fechou. Fechou 3-0. Não, não. Esses chutes da Cassie no canto. Quase! No canto é difícil sair. Se ela fica no reset, não derruba, ela quase defendeu. Não reagir, não... Então é isso. Mais uma luta fechada, 3-0. É isso aí, galera. Não se esqueçam de fazer a doação. Nosso objetivo aqui maior, todos sabem qual é. Então vamos agora fazer a Ana Cassie com a Aquaria Spring, né? Já que a Aquaria passou, a Aquaria já pega a Ana. Aí a Ana também classifica pra amanhã. Uhum. E depois a gente passa no replay da Maria, da Mari com a Nebula e a gente fecha hoje. Então vamos lá. A beleza. Ana Cassie, cadê você, Ana Cassie? Vai ser Cassie contra Cassie agora? Pois é, né? Vai ser Cassie contra Cassie. Narrando é o Alexandre da Fight Game House, comentando tá o Satoshi da Fire Angels, o Alessandro, tá a Bruna também, a Nebula, só que a Nebula agora tá jogando, tá a Karina e a Arlequina, a Mayara da Fire Angels. Tá uma gangue aqui, montamos uma gangue aqui hoje. É hoje... É o Satoshi da Fire Angels, não é o Fábio Satoshi. Não é o Fábio Satoshi, tá? É o Ali Satoshi. Exatamente. Acho que vai ter que mudar teu nick, botar Ali Satoshi pra não confundir. É, vou ter que colocar Ali em tudo agora. É. A Ana Cassie tá por aí. Será que a Ana Cassie foi comer arroz? Ô, Ana Cassie. A Ana Cassie foi comer arroz, hein? É,
verdade, a, né? A Guile tá aqui na sala ainda. A Guile não precisa mais esperar. A Guile já tá liberada, não joga mais hoje, tá? A gente só vai fazer mais a luta 9 e 10. Isso. Aí, os outros ficam pra amanhã. Hora de tomar o whey. É pra amanhã já. Early Ambition, Another, a Carol The Queen e a Arlequina. Tudo pra amanhã. Isso. É isso aí, galera. A terminada desse dia agora é a Losers, né? Pra chegar no top 8. Isso. Exatamente. É, na verdade a gente vai ficar com. Na verdade, vai ficar um pouco mais adiantado que o top 8, né? Que a gente vai ficar com 4 na Winners e as duas e da. 4 na Losers. E a, não, vai ficar só duas na Losers. As duas esperando as duas de cima. Ah, é verdade, verdade. É, já só duas, né? Vamos fazer até a luta 10 aqui. Agora é a luta 9 e 10 que a gente vai fazer. Aí a gente encerra. Amanhã a gente começa ali da fase 3 pra frente. Vê se tu consegue entrar em contato com a Ana pra mim ou Karina. Eu vou lá, tá. Eu vou lá dar uma olhada se já tem alguma coisa no card da. Da. Da Mari. Da Mari. Da Mari ou da. A Mari disse que entrou. Deixa eu ver, né? Deixa eu ver aqui se elas estão na combate tempo aqui, a Bruna e a. Nébula tá aqui, já consigo ver aqui no card da Nébula. Olha, estamos chegando a 2 horas de live, hein, galera? Pô, o negócio tá voando o tempo aqui. Ah! Nossa, isso vai dar 10 horas, cara. Vamos aqui, primeira luta na tela. Faltam duas lutas, então, né? Isso, duas lutas. Vou abrir tela grande aqui pro Satoshi. Agora o Satoshi pode narrar, Satoshi. Fique à vontade. Divirta-se. Jesus Cristo, agora é hora do infarto, né? Agora é hora do infarto. Nébula jogando, fim. Ela tentou, mas eu os recuperei. Se ela te venceu, eu também consigo. Round 1, fight. Tá começando o zone. Grabzinho. Puxa, já mandou ebulição aqui na cara. Não nem hein? Tempo, não nem tempo pra mexer ele. Techzinho cantou ali, hein? Deu completinha, jogou no canto. Qual é o nome da sala? É a sala Edenia. Agora vai jogar com a Ana, né? Espera lá na Edenia que deu jogo lá. Beleza. Nossa, esse leque maluco, manda esse fatal blow, cara. Aí, a Nébula é com emoção. Não é com emoção. Ela gosta, eu tô falando que ela gosta de fazer a gente sofrer, cara. É com emoção ou com caramba, muita você emoção? Tá doido. Não, olha. Ai, ai. A Bruna olha, isso tem que ser proibido pra quem tem problema de infarto. Não. Ela não tem esse negócio assim com emoção ou sem emoção. É com emoção ou com muita emoção. É com muita emoção. É. Algumas meninas saíram porque acharam que tinham acabado, mas eu tô explicando aqui pra elas que não acabou ainda não. É, não, a gente tem que fazer até a 10, a gente tem que fazer, senão vai ficar muito pra amanhã daí. Porque amanhã ainda final pode ter reset, né, daí. Nébula na maldade, hein? A Mercedes perguntou aqui, né? Só eu e a Cora, eu falei sim, vocês duas, ela, hora de apanhar. Nébula conseguiu a primeira luta. Nébula conseguiu a primeira luta contando. Chegou na parede ali, olha lá. Sim, botou. Despertou o ultra instinto, não sei o que aconteceu. Tu desviava de tudo que a Mari fazia. Não, ela tá esperta nos decaps, ela não. É difícil ela levar um recap, alguma coisa assim, cara. Ela desvia tudo.
Bruna ela é... pula neutro ali, o wake-up da... Sim, o wake-up e o if não pega. A Scarlet é difícil de alcançar ali. Sim. Vamos aqui. Vamos lá, mais uma luta. Começou. Já tá no teleporte, mandando bolha. Ataque da bundinha cantando. Da bundinha, ataque da bundinha. Demodou se afina com os nomes que eu dou pros ataques. Tô morrendo de rir aqui, é cada um. Olha essa bundada! Ai, senhor. Eita! Ah. Oxi! A Maria, a Maria acordou, hein? Tá massacrando, não, né, é? Gabriel? Rapaz! Bela punição! Ah! A Nebula foi massacrada agora! É, a Mari bateu bonito! O Nado não gostou muito, não, da primeira luta. É. Olha, esse confirme vai doer, hein? 35% é o. Nossa, olha isso. 3D foi seu round. Nebula tava sangue nos olhos agora, cadê? Não, se não errou, quebra, confirme. Se não quebra. Meu, a Mari tá numa apertação de botão. Meu Deus! Não é. Nossa, gente. Ixi! É. Aí, ó, foi tentar a bundada. Foi tentar a bundada, levou a sugada. Que Alexandre, elas não são as únicas na maldade hoje, não. Tentar a bundada, levou a sugada, olha isso, coisa feia! Olha esse comentarista, esse narrador. É que nem eu outro dia lá. Como que é? Scarlett, chupa o sangue dele, Scarlett. Ai, vamos aqui, replay. Aqui, meu Deus, um, dois. Aqui tem um aqui, a Nebula não tá aqui. Eu vou passar essa daqui, eu vou pular uma luta. Porque aqui tem um, eu acho que deve ter caído. Que tá assim, não terminada. Ela deve ter caído essa luta, então eu não vou passar ela. Vou passar a próxima aqui. Ah, com certeza caiu. Começou. Mandou o tornado ali no neutro. Zonezinho cantando. Bom, boa stringzinha diferente ali, pegou de surpresa. Levantou no recap, boa comissão. Mandou o leque duplo, jogou pra cima, botou no canto, levou o recap também. Abriu a defesa. Ebulição. Amplificou 247. Foi punido no teleporte, defendeu o overhead. Grab. Mandou o leque. Pulo falso, teleporte. Recuperou um lifezinho ali. Usou o tentáculo, ebulição de novo. Tá sendo massacrado na ebulição. Grab e fechou. Mais um round pra viu ali, né? A ebulição sozinha tira 18%. Sim. Caracas. Nossa. Ó, bundada no neutro. Abriu, jogou pra cima. First blow. Rasgou o bucho das cartas. Mendes demudou. Crashing blow. É.
Nossa! Pegou no bumbum. Olha, isso vai doer, cara. Essa vai doer. 344 não reais. Tinha barra. Sim. Se tivesse barra, o estrago ia ser. Não, na realidade, ela quebrou, só que pegou no. Pegou no escape ali, né? Por isso que resetou e deu tanto dano. Nossa, tentou o Fatal Blue ali, defendeu. Nossa! Bife de fígado. Tentou de novo ali. Nossa, meu Deus! Ai, meu coração. Cresceu dos dois lados, filho. Aí, ela falou que tá tenso, hein? Olha. Nébula tentando achar o jeito de entrar ali. Azul, na... hein? Na Mari, tá? Eu tô aqui tá... já. Tô vendo. Mulher. Ai, gente, é muita emoção com uma noite só. Nossa, nem me fala. Pegando a ponte de ebulição de novo. A ebulição cantou. Nossa, olha isso, foi usar o perno e levou a ebulição. Gente. Olha isso, Crush Blow. Nossa. Olha essa bundada. A tablou ativa. Tentou o grab ali, não conseguiu. Ah, aí foi de base. Ah, foi. Não. É dois passos pra frente, Fatal Blue, e foi pro estudo. Mas você viu ali, né, que o Crushing Blow da Kitana, da palmada no meio do peito, uifou, né? Sim. Ainda luta. Ia ficar com um tiquinho de vida só. Então, rapaz. 2-1 pra Mari. A Mari botou a nébula na roda nesses dois rounds. Foi macetada com sucesso. A Mari joga demais, meu. É um sofrimento e um alívio. Vamos lá. Quarta luta na tela. Ó, o Rodrigo apareceu. Salve, Rodrigo, beleza? Bora lá. Mandou o leque. Foi tentar zonear, levou o leque de novo. Mandou bolha de sangue. Jogou pra cima, tornadinho. Usou escape. Ebulição, escape também. Não sei se o escape fosse breakaway, cara, isso ia dar um dano do caramba. Isso seria roubo, né, cara? Esse é que nem a areinha do Geralt, velho. Aí ela ia mudar completamente o das cartas. Exatamente, ia ficar bem, bem estilo a areia do Geralt. Levou o grab. Já pode se colocar a situação de match point a Mari, hein? Fui for. Nossa, olha isso! Olha isso! Eu não sei se mata, acho que não contestou mata. Contestou o D3 ou D4 ali. Não matou, e agora? E esse Zone agora? Olha isso, cara! Zoneou no ar. Olha isso! Rapaz! Farofa, eu falei, a farofa tá pronta desde a primeira luta. Ah, oh. Mas é. Tentáculo jogou pra longe. Lequezinho X. Defendeu bem o overhead, abriu a defesa, quebrou a Bruna. Ó. Mandou o laço do rei do gado ali. Jogou pra cima. Usou o escape também. Nossa, não defendeu. Aí foi de base. Aí foi de base. 2-2, empatou tudo. Nossa, empatou, que emoção. Empatou tudo de novo. E agora nós vamos pra decisiva, hein?
Ai, gente. Você tá doido, filho? Você é louco. É muita emoção, moço. Você tá doido, né? Não dá não, né, Blan? Dá pra jogar esse trem, não. Vou morrer antes de... Não, tem que jogar assim. É assim que é bom. Agora é a derradeira, hein? Agora é a derradeira, 2x2. Não tem mais... É, vamos ver agora, né? Ei. Ai, já tô no limite. Começou, veio pra cima, defendeu bem a Mari. Tentou o overhead aí, também defendido. Techzinho, tentou o grab, levou o tech. Abriu a defesa mesmo assim, olha, conseguiu defender. Abriu, levou a ebulição. Ó, o Maverick, Maverick Hunter, boa noite. Boa noite. Boa noite, gente. Mandou o lequezinho. Puniu bem, jogou pra cima. Nossa, Crushing Blow. Rasgabucho, rolou. Levou o low. Plus. Nossa. Oh. Match point. Match point pra Mari. Não matou. Eu achei que tinha matado. 409 só. Não matou. Agora matou. É, Nebula, até o último segundo você mata a gente com o coração, moço. Até pra morrer ela dá, no... dá emoção. Nossa. Até pra morrer, até pra morrer tem o drama. Tem o. Tem emoção. O drama, né? É. Tem o drama final. Tem o drama, gente. Vocês acham que é trabalhada no drama. É mesmo. Zone. Nossa, só levantou, levou a ebulição. Não conseguiu punir, pulou certo em inibição da bolha, mas não pegou punição. Defendendo é, gente, tudo, aí começou a mandar maionese. Começou, mano. Usou o escape pra não pegar ebulição. A mente ficou abibolada, meu Deus. Overhead. Let's go. Nossa, olha esse patablo na noia, que isso? Farofada! Oh, a farofada. Torcida da Cassie ali no chat. Vim pela Cassie. É, a próxima luta é da Cassie. É a última luta da noite. Nossa! Olha, levantou o Necap. É a próxima luta, já chega. E a Mari mandou a Nebula mais cedo pra casa, né? Eliminou a Nebula na Losers. Falando, não, mas eu vou aplicar um castigo na Nebula lá na Faringe, cara, porque ela tá fazendo sofrer demais, mano. Então vamos aqui, 3x2 pra Mari, mas pô, disputado, hein? Caramba! Parabéns, Mari. Jogou muito, demais, muito. Muito, parabéns. Sensacional. Então vamos agora com a Scarlet. Virada virada no Batman. É, totalmente. Então vamos agora à última luta da noite. Deixa eu ir pra minha sala Edenia. A Cora Spring contra a Ana Cassie. As duas que estão me esperando aqui na sala. Bora lá, povo. Quem quiser fazer sua doação para a Rede Feminina de Combate ao Câncer. Estamos aí com o valor arrecadado até hoje de R$1.055. Lembrando que a meia-noite tem mais, a partir das 8 horas da noite no canal da Fight Game House, a gente vai estar de volta, eu com o Demolidor, se acredita. Alexandre, por que você colocou 3 amanhã a 3? Amanhã eu vou só pra felicidade, hein? Como? O que foi? O que foi? Não vou, 3, não 3. Vou sofrer. 3-3. 3-3 aonde? Na... Olha, meu Deus, que loucura. Peraí que eu vou arrumar. Cavalo! Aí nem passa, fica empate. Agora foi, agora tá certo, já amei. Não, era só pra saber, né? Porque eu falei, será que eu tô vendo errado? Não, dá pra olhar. Vendo demais. 3x2, 3x2. Ah, tá. É muita emoção. Olhos de águia. Alexandre não percebeu, eu não reparei, era o 3x3.
Para de beber. De beber ainda, né? Depois, Rodrigo, depois. Ainda tô purinho. Meu, Shao Kahn, cara. Sério mesmo? Ana Kathleen de Shao Kahn, cara. Primeiro personagem masculino da noite, hein? Bicha, aí tem meu respeito, hein? Jesus, começou. Aí eu, agora vai, Satoshi, vai. Divirta-se, Satoshi, que agora tá na tua área. Falou em Shao Kahn, o Satoshi teve quase um... Pegou ali no zone, hein? Bora, gente. Não defendeu o overhead. Shao Kahn? Ó, na ombrada ali. É, fez o melhor que podia com a situação. Sim. E Ana Cast perdeu pra Cast. Nossa, que trocadilho ruim esse, pelo amor de Deus. Rodrigo, perdeste altas lutas de Cast Cage hoje aqui, Rodrigo. É, a única coisa que a Ana Cass não pode tentar é competir zone com zone da Cass, cara. Não. Shao Kahn não tem nem chance. Não, tem que botar pressão. Quem tá de Shao Kahn? Ana Cass vem de Shao Kahn. Shao Kahn tem que ir pra cima, tem que abusar dos positivos, que Shao Kahn tem vários, mesmo com gap, não é positivo. E tem que ser rushdown louco mesmo, filho, não adianta. Tem que ir com vontade. Pegou no comando grab agora. Foi tentar o auto-shim e levou tiro no meio da cara. Agora conseguiu pegar no zone. Ó, defendeu certinho. Nossa. Agora tá arrasando. Foi tentar o positivo e sofreu pro zone. Como sempre, Shao Kahn, melhor arma contra ele é zone, cara. É, mas também quando ele chega perto, quando chega perto, alto. Massa. Ui, que boneco. Exatamente. É um personagem de alto risco, né? Mas tem um alto dano. Sim. É, ele tem o risco, o contra e o favor, né? Sim. Ah, não. Exatamente. Pegar... É um personagem muito cheio de gap. É fácil entrar no Shao Kahn, mas se ele entrar em você, filho, um combo na parede é pelo menos 41%. Sim. Papo feio esse negócio, hein? Shao Kahn entrar em mim, hein? O resto, Satoshi! Porra, papo feio da pica! E o Shao Kahn conseguiu fazer os espinhos, Alexandre. Vocês estão muito nervosos. Olha, o que tá acontecendo? Olha esse papo, se o Shao Kahn entrar em ti, tá entrando, cara. Tá louco! É, Ale, se o Shao Kahn entrar em você, você vai levar uma retada de Shao Kahn. É, bem que nem tu antes, se entrar, já era. Mais um Minions Match aí, ó. Aê! Duas Cassie. E agora, Rodrigo? Vai torcer pra quem agora? É, agora não tem pra quem torcer. É, vai torcer pra Cassie agora. Eu acho que essa luta a Cassie ganha. Eu também acho que a Cassie ganha essa. A Cassie, uma Cassie Cage vai ganhar essa, hein? Nossa! A lipo já foi. A lipo aspiração já era. Meu, agora tá botando uma pressão ali, hein? Ó. Oh, D2 cantou. Começou a dar D2, é porque tá no sal. Deu D2 e tomou um D2 também. Sim. Papo esse que eu aguento aí. A pressão psicológica na criança. Oh, agora foi tentar. Falando que esse chute dela na parede é ridículo, cara. Ela não derruba, o cara não tem. O cara não tem como sair, velho. Não tem como. Olha aí. Que é isso, cara? Ah, não, velho. Ah, não, velho. Foi um caminhão. Passou um caminhão ali na tela. Caralho. Ana Kessler tá que nem o Colecto. Duas mãos jogando e duas mãos teclando no chat. Nossa! Quem que anotou aí? Alguém pegou a placa?
Alguém pegou a placa? Não, o Rodrigo que é maincast deve ter anotado, viu? Eu não vi nada, mano, só vi porra. Foi só isso aqui assim, ó. Foi só no tiro, né? Só deu pra ver chute na cara, filho. Sim. O Paulo já botou no Street Fighter 6, não vai ter essa expressão seus da recurso. Ô, Paulo, tu quer de vender? Tu vende jogo também, Paulo? Ou tu vende só gift card? Não, tu vende jogo também, né? Não tem nada de notícia de Street ainda? Como é que vai ficar os preços dessa bagaça ali do Street 6? Nós temos que começar a pensar no Street 6 para o ano que vem, cara. Já que o MK12 nós vamos virar tudo esqueleto no fundo do mar esperando. O próprio Ed Boon já falou isso. Safado. Olha, né? Ah, agora não adianta dar tiro. Gente, cantou, hein? Já vamos ter que negociar um jogo aí com o Paulo, Ian. Vou negociar um street com o Paulo. Nossa, ficou intangível na frente da Jack da Cass, hein? Nossa, cara, você tá doido. First in blow. E aí? Ah, mas é agora. Ah, eu sabia é que agora. A bola não ia perdoar. Não ia perdoar. Ai, meu Deus. Ai. Que agonia, cara. Pegou no susto ali, hein? Né? Feitinho, putz, dropei. Agora consegui. É, foi exatamente isso. Caracas. Muito interessante essa luta. Olha, galera, quem precisar de gift card aí do Xbox, é 7% de desconto aí. O Paulo tá vendendo aí, ó. Eu vou falar com o Paulo ano que vem, nós vamos fazer um consórcio de Street Fighter. Vai ter que pegar pelo menos uns 3 Street Fighter aí. Nossa! Agora botou pressão, Ana Cass. Ana Cass botou pressão em cima da Cora. Ah! Então, Shadow Kick aí custou caro, hein? Baixou certinho o Shadow Kick. Sim. Ficou nível 2. Olha! Lexi salvou. Caraca! Nossa, olha esse overhead! Nossa senhora! Isso, velho! Você tá e doido! E que foi isso? Como assim, cara? Como assim? Olha esse jogo! GG, galera! GG total! Nossa! Tá vendo, né? O tamanho da. Da vara da Jade. Tá, mas ela parece. Eu sempre faço coisa errada, cara. Não é possível. Gente, loucura, velho. Até a hora que eu vou tomar. A Jade bate na menina na tela inteira, velho. Olha ali, ó. Em pleno vídeo, é ele ainda joga de frente. Ela quer se botar no jogo. Ai, cara. Meu Deus. Ó, o Tenim tá dando coach ali, ó. Cora usa mais D4 da Cass. Tá dando coach gratuito no chat. Só faltou o Lordão aparecer aí pra ensinar a jogar. É, quando eu tô jogando e eu tô apanhando, ninguém vem me dar coach, cara. Tá vendo como são as coisas? Tô brincando, gente. Ciúme, mas eu vi gordo. Ciúme de você. Nossa, aí não, mano. Aí nossa. Não, mano. Não faz isso, mano. Na frente da Cass, não dá pra fazer isso. Nossa, botou no canto aí, tá. Agora lascou. Agora inverteu a posição, hein. Olha, achou uma gap ali legal, hein. Nossa, mesmo, ela manda o Fatal Blow ali que é matado, hein? Eu vi! A Ana também tá numa tranquilidade. Numa tranquilidade, meu Deus!
silêncio, todo mundo observando, ninguém comenta nada. O pessoal tá tenso aqui. É muito sangue frio pra jogar com essas duas bonecas, cara. Pois é, uhum. Todo mundo ficou quieto, ninguém falou nada. Meu Deus, que morreu todo mundo? Olha isso, cara. Tá todo mundo tenso. Caramba. Olá, falando que você é sentimental, Satoshi. Quem falou que eu sou sentimental? Olha lá, o Paulo. O Ganso? Não, Paulo. Olha lá, tá falando o Paulo. Mas quem é o Paulo, gente? É o Paulo da Hitkill. Da Hitkill Game, o Rick do Sininho. Ah, tá. É que tem 500 Paulo. Tem no chat. Paulo Ganso, tem o Paulo Gross. É o Rick do Sininho. É o Paulo da Hitkill, né? Eu sou, cara. Minhas figurinhas de tudo de gatinho chorando. Tudo de gatinho chorando. Mas é verdade. É, bro, que é o Satoshi da Ana Maria. Eu vou que joga pra mim. Qualquer coisinha eu tô chorando já. Ah, mais um que tá, achou que era o Fábio que tava aqui. Não é o Fábio, não é o Satoshi Gaiteiro, não. Me confundiram com o Fábio de novo. Te confundiram com o Fábio de novo. Vai. É óbvio, sempre acontece. Caraca, gente, vocês não reconhecem a voz do Fábio, não, mano? Se eu fosse, então eu aprendi a tocar gaita, hein? Ô, Alexandre, que é isso, velho? Eu ia tocar sanfona aí, daí. Aí mesmo que ferra com tudo. Caraca. Ah, olha o que a Ana Cassi fez com essa Jade pra cima da Cora. Animal, cara. A mulher é fora de série. É, cara, se adaptou bem ali. Não é? O forrozeiro. Já viu, né, Karina? Conhece ele, né? É, tô vendo. Mano, última luta da noite tá disputada, hein? Meu Deus, cara. Gente, é muita emoção. É sino de main, cara, você perder pra própria main? Nossa. Porque é sempre assim, cara. Tô jogando, vem um cara de Shao Kahn, eu perco pro Shao Kahn. Sim, mas é que nem eu de Kotal, é a mesma merda, velho. É a mesma merda. Se eu pegar alguém de Kotal, eu levo madeirada. Nem a Cassie agora. Tentou a Cassie, perdeu a Cassie, tá conseguindo com a Jade. Agora eu queria ver o que ia dar se a Cora chegasse e puxasse a Jade também. Aí eu queria ver. Se eu der dicas, a Ana Cassie vai ler, não adianta nada. Boa. A estratégia é boa. Nossa, tá tomando esse crush blow toda hora. Olha lá, várias torcidas. Não dá pra dar sub? Não sei. Não, eu também fui olhar. O canal de vocês ainda acho que não chegou na quantidade. É, não tá qualificado ainda. Não tá qualificado ainda. Não virou afiliado, tem que virar afiliado é pra... Só tem que qualificar, galera. É. Me ajudem a qualificar. Vão seguindo aí que logo qualifica. Sim. Lembrando que depois a gente vai colocar no TikTok os melhores momentos. Os melhores momentos, sim. Outros momentos que o coração parou de bater. É. E a live também completa. Segunda-feira eu subo pro YouTube da Fight Game House, hein? Segunda-feira vai estar tudo lá no... Aí eu passo o link aí pra geral, quem quiser rever. Vocês têm YouTube também, não? É, a gente tem a conta criada, mas não tem quase nada lá. Acho que não tem nada lá. Não, qualquer coisa que precisar, qualquer coisa eu upo ele no Drive e passo o link pra vocês, vai upar lá também. Ó. Não, perfeito. Sim. Caraca. Double match point, hein? Nossa. Crush blow.
A Cass pegou um jeito. Defendeu bem o overhead ali e ele sumiu, hein? É que na verdade eu acho que pra ser afiliado tem que ter um tempo de canal e tem que ter uma quantidade mínima de seguidor, né? Ele tem uns negócios. É, tem um tempo que você tem que deixar o canal rodando também, isso. Umas horas aí. É uma corridinha. Como a gente começou agora, então tem ainda. Tem que ter uma média de audiência também. Tem um. Nossa, fechou. Core Spring passou. Nossa. Joga demais, socorro. É, hoje já vai dar um up legal. Essa galera, todo mundo aí curtiu o canal aí, seguiu. A gente conseguiu uma média. Muito de obrigada a todos. Hoje deu legal aí. Todo mundo que teve aí e não seguiu, galera, pelo amor de Deus, pelo menos seguiu o canal, né, seus cacos? Gente. Pelo menos seguiu os canal. Ana. Parabéns. A Ana jogou muito. Ana jogou demais. E a Cora se classificou 3-2, mais uma luta bem disputada. Vamos ver aqui, Ana fez 2 e a Cora fez 3. Agora não vou botar 3-3 não, tá? A Cora, amigos, estou abalada. Então é isso aí, galera. Palmeira demais. Tá na tela aí pra vocês, então amanhã quem que joga. Nós temos a Girl Ambition contra a Notre Dame Hair e a Carol The Queen contra a FA Arlequina. Amanhã, quando a gente abrir a live, pessoal, eu vou abrir às 8 horas da noite, mesmo esquema que nem hoje, a mesma sala, tudo. Aí assim, ó, a gente, enquanto eu fazer o da Girly contra a Nodder, a Carol já pode chamar a Arlequina numa sala crossplay já fazer, porque a Arlequina, como é do Xbox, né, já fazem pra gente transmitir. Que daí dali a gente já vai pra final e depois a gente já faz a loser também. Então, pessoal, eu vou ficando por aqui. Pessoal, despeçam aí do pessoal aí da audiência. Cada um deu seu recado final aí. As damas primeiro. Bora lá. Pode ser a Mayara. Mayara, começa aí, Mayara. Vai, Mayara. Gente, desculpa, aqui tá uma... Gente, é o seguinte, eu quero agradecer em primeiro lugar todo mundo, todos vocês. Primeiro por ter lembrado de mim e me chamar. Sempre, Mayara. E pra mim, não tem, assim... o maior privilégio hoje foi acompanhar vocês. E principalmente por causa do evento, tá? Então, primeiramente, é isso. Só agradecer. Boa noite a todo mundo. E obrigado por tudo. Boa noite, Má. Boa noite. Boa noite. Te amo. Vai lá, Nébula. Vai falar, Nébula. Gente, eu quero agradecer a todo mundo que esteve aqui, as doações, as garotas, que depois também a gente vai colocar lá no TikTok o vídeo dos melhores, piores momentos. E amanhã a gente vai se encontrar com o Demolidor e o Alexandre. Se o Demolidor não correr aquele caco. A gente tira ele da lua de mel. Então é isso aí. Galera, eu queria agradecer a todos, principalmente ao Alexandre e ao Demolidor, quando ele vê, né? Por terem convidado o Fighting Girls para participar, né, desse campeonato. Fiquei muito feliz com o convite, fiquei muito feliz com tudo. Essa causa é importante para gente, toda causa é importante para gente. E acompanhem, ajudem, doem, compartilhem, vamos fazer isso que dá certo. É isso aí, gente. Obrigada. É isso aí. Satoshi, tua vez. É isso, galera. Boa noite, obrigado pela audiência aí, obrigado pelas doações no Pix. Como foi dito, todo o valor vai ser voltado para RFCC de Navegantes, né? Que é a Fundação de Combate ao Câncer. Sim. E é isso, gente. Quando o objetivo é nobre, sempre vai dar certo. Então é isso aí, galera. Boa noite. Obrigado pro pessoal que esteve comigo aí. A gente se divertiu um bocado, rimo um bocado. Espero que vocês também tenham gostado. Vou ficando por aqui. Aguardo vocês amanhã a partir das 20 horas no canal da Fight Game House. Galera, vou nessa. Até amanhã. Valeu. Bom domingo pra vocês. Alô, boa noite. Alô, boa noite. Obrigada, gente.